vai ouvir mais um programa campeão de audiência no Rádio Esportivo. Esporte por Esporte Rádio. Esporte por Esporte Rádio. Você vai ficar por dentro de todas as notícias do Santos Futebol Clube e mais tudo dos grandes clubes do futebol brasileiro. Esporte, Esporte por, por Esporte, Esporte Rádio. Rádio debates, opinião, muita informação do mundo da bola. Tudo isso para você agora, no ar, Esporte por Esporte Rádio. Fomei Lima. Opa, eu mesmo, chegando aqui para mais um Esporte por Esporte Rádio. Tava fechado, eu não sei porque, ah, não era fechado, era contato. De novo, opa, sou eu chegando aqui para mais um esporte por esporte rádio aqui com vocês. Olha, fazia tempo, acho que esporte por esporte rádio que eu não fazia, já fazia um tempinho, hein? Tive ali aqueles meus dias de recesso e estou voltando no esporte por esporte rádio, né? Mas enfim, é uma boa noite para todos vocês. É claro que a gente sabe o torcedor Santos está machucado com o resultado de ontem do campeonato paulista, mas vamos tentar entender assim. Não estou querendo passar pano, não, hein? Estou tentando ter uma visão é, mais otimista. É, segunda rodada, o Santos tinha é vencido na primeira. Tem já jogo agora no domingo, diante do São Bernardo. Foi ruim, foi ruim. Não jogou nada, não jogou nada. Também é verdade. Mas é, vamos aguardar um pouco mais. Vamos ter paciência um pouquinho é início de competição. Obviamente que ficou claro para não pensarem que eu estou aí realmente passando pano, que precisa reforçar com esse elenco. Pode até conseguir é, não passar o sufoco que passou nos últimos anos no Paulistão, mas também não dá para chegar onde o torcedor quer. E olha que o, a régua do torcedor já não está mais tão exigente que nem já foi. Né? O torcedor está querendo o quê? É, eu acho que o Santos chegue aí numa semifinal da competição, por exemplo, que já estaria aí re, em relação aos últimos anos muito bom. Enfim, a gente vai falar muito sobre isso. Vamos também falar para aquilo que está dando alegria, que é o Santos na Copinha. No ano passado, tudo bem que na final tomou lá aquela sapecada, mas não interessa. Chegou na final da Copa São Paulo do ano passado e esse ano está a um passo de repetir o feito. Então, portanto, há é, um, dois passos. Há dois, né? é. dois passos de repetir o feito. Então, é aquela expectativa, né? Vamos transmitir o jogo. E obviamente que você também vai torcer muito, torcedor. Bom, estou aqui ao meu lado com o Gelson, Henrique, e daqui a pouco teremos também acho que é ele que está tocando no interfone o clube, um membro do nosso clube que é o Lucas Alves. O é, Errei. É Lucas dos Anjos. Lucas dos Anjos hoje? É, Lucas dos Anjos, pelo que eu vi aqui. Ah, Lucas dos Anjos. Tá vendo? Eu tinha te falado isso no começo, não foi? É, então, Você que falou foi também. Alves. É. Ah, então tá bom. <laughs> Lucas dos Anjos. Gente finíssima. Então tá certo aí. Então, mais um componente daqui a pouco sentado aqui ao meu lado. Eu já vou direto com o seu Boa Noite, Gelson. Como é que você tá hoje, depois da traulitada de ontem? Sim. Boa noite, Vone, boa noite a todos que nos assistem no YouTube, já vão chegando, deixando o like aí, o um joinha, um gostei na live sempre importante, e assim é o dia pós é, derrota, né, dia pós derrota para o Guarani no Brinco de Ouro da Princesa, 2 a 0 hoje já é quinta-feira, depois de amanhã já é a véspera do, da partida contra o São Bernardo, né, então não há tempo assim para se fazer muita coisa para ajustes, claro que o tempo existe, mas o tempo é curto para todos, né? Não é apenas para o Santos, mas o tempo é curto para todas as equipes do futebol brasileiro, pois o calendário definitivamente iniciou, né? Iniciou os estaduais, é, no Nordeste que tem a Copa do Nordeste iniciaram aí todos os campeonatos que estão é, no início do, da temporada, né? E o Santos que perdeu para o Guarani com a atuação de, em muitos momentos apática, né? Vários jogadores de certa forma é, apáticos, é, assim sem tanta vibração em campo, sem tanta dedicação, isso também foi nítido, mas é, em certo momento da parte o Santos passou a ter um controle do jogo Que foi um controle enganoso Igual eu citei ontem na TV na, Nas 23 horas Mas acredito que pro jogo contra o São Bernardo É um adversário inferior ao Guarani É o São Bernardo, um adversário inferior ao Guarani Mas a régua não pode ser medida dessa forma né? A régua do Santos tem que ser Uma régua que um desempenho que seja melhor Do que foi contra o Guarani E um desempenho que foi melhor do que foi contra o Mirassol né? Em ambos os jogos Contra o Mirassol e contra o Guarani A equipe Santista acabou na maior parte do tempo não tendo uma atuação que agradou o técnico Oderhenelma né acho que ficou claro no semblante dele no momento que o Mirassol faz o gol voltando lá no jogo de estreia é, mostrou o Oderhenelma realmente muito irritado né após é, na, no corte da transmissão ali do Paulistão no YouTube é, mostrou o técnico é, Oderhenelma muito irritado com a, o desempenho com o gol sofrido e com assim o, nos quatro tempos né que o Santos teve aí contra Mirassol e contra Guarani creio que o segundo tempo contra o Mirassol foi o menos pior, que dá para se falar assim, que o Santos conseguiu fazer, mas é um, é um início de ano para o Santos, né, que começa com o um jogo treino, vitória contra o São Bernardo lá em Atibaia, que não era um jogo oficial, mas venceu o Mirassol e já perdeu, né? Já teve sua primeira derrota oficial aí na temporada, foi para o Guarani. E acredito que um, um desempenho, né? Um desempenho melhor contra o São Bernardo, acredito que é bem possível, bem possível sim, porque. É, o Odair é um técnico que se mostra muito competente no quesito de entender o jogo e visualizar os erros e admite os erros. Né? Consegue perceber muito bem isso na, na sua tática, nas, seus, nas suas substituições, nas suas trocas, né? nas suas alternâncias táticas ali. E creio que contra o São Bernardo, acredito que o torcedor pode ficar um pouco mais otimista, pois é, um desempenho pior do que de ontem contra o Guarani acredito que não possa existir. Tá certo, ele chegou, ele chegou, meu camarada, meu companheiro aí de Clube de Membros. Aliás, digamos assim, primeira geração de Clube de Membros, né? Porque o Clube de Membros começou e o Lucas já era um daqueles que logo no início já estava nos prestigiando. O Lucas que acompanha o Esporte por Esporte na Santa Cecília TV, desde que ele era moleque, né? Com o pai dele, o pai dele é mais ou menos da minha faixa etária, e o Lucas desde moleque acompanhava já o Esporte por Esporte. Boa noite contigo, Beleza é pura. Bom. Boa noite, Elson. Tudo bem, bem? bem. vestido, por opa, sinal, opa, porque é a camisa do aí. peixe, junto opa. com o Charles LeBrault Júnior, combinação perfeita. É isso então aí. Tá valendo, e é claro, vai participar conosco, vai dar suas opiniões, vai dar também aquilo que ele tá pensando e sentindo como torcedor. Que na hora do sangue quente todo mundo fala tudo, mas passado às vezes algumas horas, aí já é uma análise, digamos assim, mais ponderada, ou não até, né? Mas já, aí já teve tempo de realmente refletir: se é para escolachar mesmo ou se é só para escolachar um pouquinho. Bom, é, eu quero dar aqui um alô pro Wellington Florencio, que já começou aqui com Fora Helman, o Geral Santista. Um grande abraço para o Márcio, sempre parceiro nosso. Eu vou, eu, eu confesso, pequei, né? A gente tem tanta coisa para resolver. Eu vou delegar para Felipe Cardoso e Harley Rodrigues é, se entenderem na moedinha, seja lá como for, para programarem aí os sorteios das camisas e dos vários prêmios aí da parceria que nós temos com o Geral Santista. Márcio, de coração, um grande abraço para você. Márcio também, que acompanha o programa há muitos anos, o seu pai também acompanhava, então a gente tem um carinho sempre muito grande por todos aqueles que estão chegando, mas também para aqueles que estão aí há tanto tempo e que fizeram o Esporte por Esporte ser o que é hoje. Um grande abraço para o Alexandre Henrique por aqui também, o Diego Corrochano, que também é que é também do nosso clube de membros. É, Cornélio Freitas, Maria Lopes, capitão santista do Clube de Membros. É, o Hamilton, o Zatai, também está sempre por aqui O Alisson Farias Luiz, José Ruiz Kleber Cesário Marcelo Queiroz, nosso grande administrador Que paciência que esse cara tem, cara É uma missão, eu diria assim É uma missão de vida é. do Marcelo Queiroz Que é. ele pegou E eu sou eternamente grato por isso Porque, olha, dá trabalho isso viu? Eu me perco todo aqui e ele lá, na boa, consegue resolver tudo é... Bom, acho que já dei... Ok, para todo mundo que eu percebi aqui, o Arcop, o, o Ricardo Vidal, enfim, pessoal, o resto eu vou registrando na medida do possível. Queria saber, Lucas, como é que você tá aí no day after dessa derrota do Santos, de forma que perder faz parte, mas do jeito que foi, né? Foi, foi bem chato. A única palavra que vem à cabeça é lamentável, né? A, a disposição dos jogadores em campo, eles não, não, não honram a instituição nem de, de, de perto, de, de longe, né? É, é lamentável e assim eu vou um pouco na contramão agora também de que só precisa de meio de campo, meio de campo, meio de campo. A gente precisa de uma reposição melhor também na lateral esquerda. Na, na... A zaga precisa se entender melhor. É uma coisa absurda acontecendo nessa zaga do Santos, né, cara? Avenida Lucas Pires. Eu venho falando isso aqui mais de um ano. Eu já vem aqui me bater a primeira vez que eu falei disso. Ah, você tá louco da cabeça. Esse Lucas Pires não joga nada. Esse moleque. É, o Lucas Pires ele fez uma boa taça São Paulo, aí encheu os olhos, e, só. e depois teve ali um brilhareco no comecinho, no quando começo, o Cristiano estava machucado, acho que uns dois, três jogos. É. Ele dobrou da... pra cá, debrou para lá, todo mundo, Isso, ali. e aí então depois é ficou devendo muito, né? Faz então... tempo Já, aí se machucou e não consegue isso. botar aquela, aqueles dois jogos bons que ele fez nunca. Renovou o contrato. Renovou é, o contrato. Que o Ciro até fala, renovide, né? É, é. Teve a Renovid e aí, aí não, é não vai duro, mais. Né? Pois é. O então, Felipe Jonathan, por sua vez também, quando é para aproveitar essa chance de começar o ano, que a gente espera dele um, bom, um melhor desempenho também, não, não joga? E Lomaldi. ele foi bem o ano que vem, né? Ano passado. É. Agora, a questão toda é o seguinte, acredito eu que o Santos deva estar com bons profissionais ali no, na sua fisioterapia. Na fisioterapia eu sei que tem bons profissionais. Na fisioterapia, eu sei, não sei na, na recuperação, acredito que também agora. Conheço investigou... na recuperação lá, trabalhando lá, meu amigo é. de infância. É. Então... Confio muito no trabalho do rapaz e está desempenhando bem, assim. Então, é, só é... que é o, quando é problema crônico, é difícil, difícil né? É difícil. É difícil. Aí o jogador tem dificuldade, até porque o Felipe Jantro a gente percebe que ele é um cara que tem aquela ambição de jogar fora, né? Você percebe isso, ele, ele é. tem aquela ambição e o cara, para poder jogar fora, tem que jogar bem. E ele vinha num uhum. ano legal, cara. Então, é de se lamentar isso. Então, mas aí já tem que ligar o sinal de alerta à diretoria. É muito simples. Vai querer apostar todas as fichas num menino, que tá aí no sub-20, chegou Kevison. recentemente na, Kevison. Boston, Kevison. na base, chegou recentemente. É, pode ser um outro Lucas Pires, porque também o Lucas Pires também veio, acho que do São Paulo, não foi? Foi. Corinthians. Corinthians. Veio do Corinthians pro Santos, em cima da hora, tal, deu certo, legal, dois jogos e depois a continuidade não foi tão boa. Então. Não tô, não tô zicando o moleque, não. Tô dizendo só que é, futebol é um negócio. Sim. É, será que não era caso de contratar? Como o um moleque é jovem, não, não seria caso de repente de contratar um lateral esquerdo? Pra é. poder estar tá ali à disposição, brigando com o Felipe Jonathan? Ou pelo menos sendo um reserva imediato do Felipe Jonathan? Uma sombra, né? Possivelmente, acho que é bem plausível esse raciocínio, esse comentário, porque assim o Kevson, em comparação com o Lucas Pires, é um jogador de característica até de certa forma parecida. São dois jogadores que atacam muito bem. O Lucas Pires, quando estava bem assim fisicamente, atacava muito bem. E defensivamente deixa um pouco a desejar. Né? O Kevson mostra isso na copinha. O Cadu, que é o lateral direito da copinha, daqui a pouco a gente vai transmitir a partida também. É um lateral que se resguarda mais, o Cadu, na comparação com o Kevson. Então, creio que é, é trabalho para Paulo Roberto Falcão, para o Eder para o presidente André Zueda, de, assim, será que realmente necessita o som de um lateral esquerdo? Porque, pelo início do ano, com a lesão do Felipe Jonathan, e, assim, jogo atrás de jogo, quarto e domingo você vai tendo que usar ali o que você tem, ou o que você não tem, né? Que é improvisar um jogador ali na função que poderia ser o Natan, que foi divulgado que, que poderia fazer essa função de lateral esquerdo, fez em Atibaia, né? No jogo treino contra o São Bernardo e o próprio Vinícius Baleiro, que foi divulgado também. Então, assim, vale o pensamento, né? Precisa de um meio-campista? Precisa. Precisa de um lateral esquerdo? Talvez precise também. Aí você vai no mercado e traz quem também? É difícil, né? Então, difícil. mas não, mas aí é problema dos caras. É, então. Agora, porque. Para para analisar. O único, só, só um minutinho, o único que eu lembro que, assim, de cabeça que não tá jogando por causa do Juninho Capixaba é o Loncândido, né? Agora que tá, tá no banco, né? Sim. É o segundo jogo que é. fez outro também ficou no banco. Mas tem é um jogadores que estão tá fora do Brasil para repatriar. É. falando daqueles jogadores que não são aqueles que estão brilhando nas grandes ligas, mas que poderiam caber para brigar por posição ou para substituir o Felipe Jonathan. Não estou falando um cara que é o cara para chegar aí, estou falando um cara para pelo menos ser o reserva do Felipe Jonathan, para pelo menos ser brigar com o Lucas Pires, que o Felipe Jonathan é o titular. Agora, é, me preocupa isso, me preocupa porque é uma posição importante, é, não pode ter uma avenida ali pelo lado do campo. Não, e no sistema do Odair é fundamental que os caras apoiem bem, porque os, jogando com três volantes, os laterais têm que subir e, e apoiar, claro, sem sim, deixar é, sim. solto lá também, né? Assim, mas assim, o cara tem que ter a qualidade mínima para poder atacar, coisa que o Lucas Pires, desculpa, coisa sim. que o Lucas Pires mais uma vez não, não conseguiu desempenhar ontem, né? É, que... para suprir as necessidades, o Santos também não tem, assim, muitos times acontecem pelo mundo de um zagueiro jogar pela lateral esquerda, canhoto, mas o Santos tem pouquíssimos zagueiros canhotos também. Tem o Alex... E tem o Zabala, assim, no, no seu elenco todo, o Zabala que está na copinha. Mas no profissional tem apenas o Alex, também é complicado nesse sentido. Porque ele que já mostrou que é limitado, né? É, é um jogador verdade. ali para estar é, tá atrás do Luiz Felipe jogando com o pé trocado. Verdade. Isso é fato. O é, Felipe verdade. é melhor que ele. Então é. ele não, tem como, não tem como discutir isso. Agora, é, e outra coisa que me preocupa, é, repita as duas opções para a lateral esquerda. Lucas Pires e Felipe Johnson. Não, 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 não. As opções agora, né? Para essa necessidade, caso o encontro Felipe Jonathan tá fora. É, Lucas Pires. Não, não, usar as improvisações. Natan e Vinícius Balieiro. Tá, o Natan joga onde? Lateral direita. Ele consegue jogar de titular no Santos? Olha, até o momento ele mostrou que não consegue. Então tá, não consegue jogar na dele que é a lateral direita. É. Aí ele vai jogar na esquerda. <laughs> Aí claro. você tem, quem é a outra opção? Vinícius Balieiro que... o, o balieiro joga em que posição? Volante. Ele consegue ser titular na, na posição dele, que é o volante? Não consegue. Aí o cara vai ser, conseguir titular sendo na lateral esquerda, porra? Não difícil, dá. Difícil. Não vai ser. É. Não vai ser. É, não é, vai com, ser. Com o Fábio Careira, ele chegou a ser terceiro é, zagueiro. É, é pela tipo assim, tá no banco, Lucas Pires machucou, coloca, entra, ok. Isso aí qualquer é. jogador tem que ser. Mas foi tá Não é. dá pra aquele começar é. um jogo com um jogador desses. É. Não dá. Se o cara não consegue ser dono nele da posição dele. Concordo, hum, concordo. Não, concordo. Não tem sentido. Então é o seguinte: tem que avaliar. Ou vai usar o moleque. Está na copinha ou vai ter que contratar alguém? Para mim, isso é fato. Porque o Felipe Jonathan, o próprio na própria resenha que tivemos com o Odair Hellman, ele mesmo deixou claro que pode até não estar tá à disposição em fevereiro, não sabe? Espera-se que esteja à disposição. Tem que esperar ver como vai responder o tratamento e tudo mais. Ou seja, a lesão pode não ser grave, mas foi séria grave porque ah, não, tem, não, quando é, não é grave porque não compromete a carreira do jogador mas é séria é porque ele vai ficar em atividade muito tempo. E aí, voltando de lesão, até o cara pegar o ritmo de jogo. Exatamente. É, os demais já estão com aquele preparo físico mais assim. Sim, acima. ele vai ter que Difícil fazer... do cara desempenhar é... um bom de um futebol também. Ele vai é ter que ter uma paciência com o cara, é... porque senão o cara entra. E ele já é um não... cara queimado, né, Vone Sim. Lamentavelmente, é um cara meio que a torcida, até pelas declarações dele de querer sair também. Sim. É um cara meio que queimado. Queimado é uma palavra muito forte, mas assim. Sim, a sim maioria desgastado. Não gosta é, desgastado. Não, é. A maioria de repente não gosta dele. E, e eu, aí... eu acho o seguinte, viu? É o querer sair, talvez tirando o João Paulo que realmente é um cara apaixonado pelo Santos, está ganhando muito bem, né? Renovou. Sabe renovou, então tá legal para ele. Cara, quase qualquer jogador quer sair, todo jogador quer jogar na Europa, até os que amam de verdade o Santos. Aí depois quer voltar de novo até terminar no Santos, ok, é bonito. Mas quem não quer, cara? É, imagina se você é jogador de futebol, você está no Santos, você é no Santos e tal, tudo. Cara, mas aqui, não. Pô, pô, posso jogar lá com o Neymar, com contra o Neymar, a favor do Neymar, junto com o Neymar. Posso jogar com o Messi. Por quem não quer jogar mais Champions League? Isso é ambição. Todo jogador tem ambição de seleção brasileira e de jogar nas grandes ligas então isso aí acho que é natural né uma ambição profissional que todo mundo tem e isso não interfere no amor tomara que a, o futebol brasileiro volte a ser tão glamoroso que os jogadores pretendam até um moleque da base do flamengo ou um moleque da base do palmeiras o que eles querem é jogar na Europa e é o que acontece o Vinícius Júnior foi para a Europa o Paquetá foi para a Europa o Endrick vai para a Europa quando fizer 18 anos então isso aí é um caminho natural Bom, vamos lá. É, o que mais que temos de problema aí nesse elenco do Santos em relação é, à posição que está carente de, jo de jogador? É, por questão de lesão, mais ninguém, né? É por questão de lesão. o Rodrigo Fernandes está lesionado também. mas Sim, mas, mas tem, é, tem, tem, tem substitutos, tem é. reposição. Ele é tem tudo para ser titular, de repente, da temporada anterior, mas não tem falta ali, né? Então é. ele é um jogador que sim está é, fazendo falta nesse momento, o Rodrigo Fernandes, hum. né? Eu não sou muito fã do futebol dele, não, não? Mas assim, ontem ajudaria pelo no quê? Que tem, né? Assim, mas na criação ele ajudou alguma coisa no dia de ontem. E, eu, eu acho que o Sandro correu bastante, ontem correu bem. É, o Sandro tá, marcar tá, tá um bom momento é, até, né? Tá dois conseguindo jogos, correr. Okay. Agora, eu acho que para ontem o Rodrigo Fernandes não fez tanta falta assim. Talvez pra, pra, pro jogo contra o Mirassol deve tenha feito, mas para esse acho que não seria o nosso oásis de, de, da criação. Agora. É... É, para ontem, né? Rodrigo Fernandes, no caso, especificamente no lugar do Dodi, é, assim, eu concordo com você, não, a, não agregaria tanto ofensivamente, mas eu acho que poderia ter uma pegada maior ali no sentido de, de raça, assim. De fazer o gente Dodi ver... foi muito bom ontem. É, né? o Dodi, assim, até é agora metade. contra o Mirassol ele deu uma melhorada no segundo tempo, depois que entrou o Sandri, porque o Sandri com o Dodi deu uma combinada melhor no, é, contra verdade. o Mirassol. Mas acredito que o Rodrigo Fernandes, assim, a, a torcida Santista não pode depositar um... Uma expectativa assim, exuberante Não, mas ele é o cara que, por exemplo, se o, se o atacante ou o meia e tem muito, né? É bunda mole, tem muito no futebol isso. É. Né? é que o cara que chega, ele chega, cara, ele, ele chega, chega é. mesmo. Os Santos tem uns 30 bunda mole. É, mesmo. então. Aí o cara, o cara, o cara que chega e o cara sabe assim, pô, vou passar por ele, mas ele vai dar, uma, vai deixar é, ele... um cavinho na, na minha canela, vai vai <laughs> dar. O cara que é assim já dá aquela afinada. Então ele tem isso, ele até, é, volta e meia, uma amarela. Ele, é. ele, ele, ele não tem, e não tô dizendo que você ele não tem compromisso nenhum com não tomar um amarelo pro jogo. Se ele tiver que dar a primeira forte, ele dá mesmo para mandar recado, né? E o que eu gosto nele é que ele tem um bom passe. Ele consegue encaixar alguém. O que seria que ser básico para muita gente às vezes não é, né? Então o passe dele é bom. Ele às vezes consegue encontrar alguém bem posicionado. Mas eu também não acho que ele seja aquela brastemp como dizem. Uhum. Mas para esse elenco do Santos, eu acho que ele é aquele cara que tem assim um pouco de sangue nos olhos um pouco de liderança aquele cara se incomoda é, de por exemplo é. tomar um gol daquele lá que ele tomou logo no começo é. o cara fica doido da vida é aquele cara que que começa a ficar meio pilhado não, não se conforma com a adversidade entendeu é aquele cara que eu percebo que não gosta de perder tem cara que diz que não gosta é. de perder mas é passivo né por isso só é complicado também. Não, só colocar, não, sim, não. mas eu tô dizendo assim pelo no que elenco. Eu tô, querendo, eu tô querendo analisar futebolisticamente, mas você vê que a gente não, não chega no consenso. Não. Porque o cara ia ajudar na raça, mas na qualidade técnica, será que a na, na distribuição de jogadas, no, no passe é, mais longo. É, porque não é um longo. cara diferente. É, não é o cara do último não. passe, né? Não é o cara do último passe. não foi isso que fez falta é. ontem. Só a raça fez, mas o que a gente é. queria futebolisticamente falando era uma enfiada de bola, um passe mais comprido. Mas não teve. E é, é. aí que entra também o curioso é que nesses dois jogos... É, mesmo com o problema de criação, claro que o Oder Helman entende muito bem mais do que eu. E, de, e assim, mas a, o Gabriel Carabarra e o Gabriel Pirani, que são dois meio campistas, meio armadores, que jogam da esquerda para dentro, ambos são características parecidas. Acabaram nem tendo minutos, né? Acabaram nem tendo estranho minutos. Isso, né, Aí é estranho isso, né, Jó? É estranho, velho. Enquanto o João Celo começa jogando, sai no intervalo é. e não coloca, não experimentam os caras, né? Ou os caras estão treinando muito mal também, não sei. Pois né? é, então. é A gente está tendo um acesso maior ao CTR Pelé agora mas a gente não consegue ver os treinos para valer, né? A gente só vê, a, o me engana é que eu gosto o aquele tipo os é. dois toques. A gente não tem essa oportunidade de ver o trabalho, né? Mas isso aí não é privilégio do Santos, nenhum clube nenhum, né? Acabaram é. com isso. Mas vou até procurar levantar informações em relação a isso, porque é estranho porque, o cara não ter uma... é estranho, porque vê bem o, o, o cara não, porque o cara era um jogador que foi investimento do Santos, obviamente que o treinador tem que contar com ele pronto no elenco. Sim. Já o Pirani ele tinha a oportunidade de não contar com o Pirani. O Pirani podia entrar na lista de jogadores que seriam é, emprestados novamente. E ele pediu ele Odair que pelo que ele já viu do jogador de características que gostaria de contar com o atleta. Se no caso o Pirani passar mais um jogo e não for nem utilizado, vai mostrar que o Pirani é aquele cara que todo mundo imagina que pode ser bom, mas chega no treinamento e ninguém confia nele. Essa que é a verdade então vamos esperar é, no um jogo pouco. também né não confia é então é, pra, não pode nem colocar né Pra nem colocar é, pra nem é porque aí não confia falou com ele falou que como é da casa deixa eu querer ver esse cara viu o cara e não gostou mas não vai dizer que não gostou mas é mais ou menos isso Pra gente aqui o, Lu o Lucas Barbosa é tão melhor assim que o Pirani o Pirani é tão pior assim que o Lucas Barbosa eu não, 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 não é são diferença. características diferentes é, né? né mas o Vônio mas um tem um monte de oportunidade faz tempo já um Sim, cara não, não, o cara outro não tem não, então eu não entendo eu, isso. eu não acho o Lucas Barbosa bom eu também não eu acho horrível é, por tecnicamente senão... a comparação entre o Lucas Barbosa já que você estou Lucas Barbosa e Pirani eu acho acho o Pirani melhor tecnicamente. Eu Sim. faço sempre aqui. Não, é o que eu tô chat pode Eu também me é acho melhor. Que eu tô é é que tô a única posição, vantagem né? do Lucas Barbosa é que, é, é que você né? tem um cara que é um pouco mais alto, entendeu? aquelas características, assim, digamos assim, para ajudar o time numa bola aérea. Não que ele seja exímio, mas é. O Pirani é mais baixo. O, o Lucas Barbosa, mesmo também não sendo um exímio, tem uma condição de marcar melhor que a é do Pirani. Exato. O Pirani é aquele cara que ele só compõe em posicionamento, né? É um cara que não tem aquele poder de, de, de marcação. Não, não, eu volto a dizer, não que eu seja tudo isso também. É, o Lucas também Barbosa, para mim, foi uma decepção no profissional. Deixa claro isso aqui também, é. eu também não acho essa, essa coca toda, não, o cara assim, Ó, mas você, assim. Vou até ser sincero. Mas tem que dar um, experimentar o cara. Pô. Eu acho, por exemplo, o Lucas Barbosa não teve tanta. É, teve mais oportunidades, por exemplo, na minha opinião, no geral, do que o Juan Seco. Concordo, acho que o Juan Seco é um mais, cara é. que eu gostaria De ter não. mais, porque o Juan Seco Eu até dou um certo desconto O Juan Seco é um cara que, assim como O Patati, foram jogadores que não tiveram Uma grande base, o Patati ainda chegou mais cedo No Santos do que o Juan Seco Mas o Juan Seco, cara, ele peregrinou Por vários clubes e sempre eu consigo Destacar porque era fazedor de gols Mas não, acabou não tendo uma boa formação de base Isso atrapalha um jogador atrapalha, na carreira é. Isso atrapalha, porque é, Você acaba vendo, não estou dizendo que ele é Meio peladeiro em relação é, prejudica que muitos indicadores de desempenho muitas características ali então né? é um cara que eu acho que merece uma, uma maior paciência porque ele tem uma característica física boa o cara muito é comprido, boa né? para atacante ele não é pesado ele não é pesado mas também não é fraco então eu acho ele legal para isso e tem uma certa habilidade e é um cara que gosta de, de ver o gol e isso é muito importante jogador que, que gosta de ver o gol e o Pirani, cara, o que ele tem de bom, na minha opinião, se ele não é um meia clássico, eu sei que falar de Pirani às vezes o pessoal fica na bronca, é, mas eu tô estou aqui para analisar, não estou aqui para agradar o torcedor. eu tô para agradar vocês em colocar uma programação e dar um espaço para a gente conversar, mas eu não posso deixar de falar o que eu penso. O que eu gosto é que ele é vertical. Tem cara que corre, pega a bola, volta pra trás. Ele é vertical. O Pirani tenta, né? Pelo tenta, menos ele tenta. É então, eu, é por eu isso acho que, que é xingado, inclusive, isso. que ele tá sempre errando, mas isso, ele tá tentando. Tá tentando. Mas ele vai para, Mas ele vê o jogo pra frente, né? Ele, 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 ele ataca né, o campo adversário. E isso eu acho interessante. Só que uma coisa é que a gente não vai conseguir fugir, né? Quando você tem um monte de jogador e bom, bom mesmo de verdade, você não tem quase ninguém. Aí é difícil, né? É difícil. Quem é bom bom de verdade no Santos hoje? Você eu podem hoje o pessoal está machucado talvez pode não concordar eu acho que o João Paulo apesar da sua de um ou outro defeito que o Costa do goleiro tem ele é elite de goleiros brasileiros então ele é um bom goleiro ponto pra mim é bom mesmo eu acho ele ah a falha é um determinado sim mas ele é bom no monte de outras coisas e ele tem uma coisa que pra goleiro é fundamental tem liderança personalidade personalidade é. entendeu aquele olhar de louco que o, o atacante pensa assim cara esse cara vai me rachar quero que o Fábio Costa também mentinha não vem não que tu vai ver a tua cabeça vai que eu vou, vou sair socando hum. né então isso aí ele tem de Faltou bom. Ele fazer isso ontem, né? Faltou no é. né, é, um segundo é, é, não, ele Bem tem. É, é, é por isso que eu também sempre falo: quando tava em linha alta, todo mundo. O João Paulo é seleção, não. Eu não acho ele nem melhor que o Everson, que já jogou aqui no Santos, que o seu torcedor tem bronca. Mas eu acho que o Everson é mais completo. Entendeu? É mais completo, até porque a bola no pé hoje em dia é, é importante. Mas eu acho que tem bom o goleiro, o goleiro do Santos é bom. Eu, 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 eu acho, cara, que outro cara bom que o Santos tem é. É difícil você chegar lá. Soteudo. Que... So, so so não, Soteudo. Soteudo é muito bom. Soteudo não é bom. É muito Mas bom. também você vê que com, com os ruins, olha é o que faz ontem também. Só chute para cima quando é. tentava a bola escapava um pouco corre é que, muito é que o mas o Soteudo, não, não... também em jogo como ontem por exemplo ele é prejudicado por quê? Porque ontem parecia que o time não tinha uma coordenação mais Sim, uma vez é verdade, e aí ele é obrigado a fazer cruzamentos aqueles cruzamentos que não dão resultado nenhum ele cruza é. para ninguém e acaba fazendo aqueles dribles desnecessários porque o Teudo é o limite dele é esse ele é um jogador diferente mas ele tem um certo limite todo jogador tem um limite então assim o jogador é potencializado pelo esquema e pelo técnico e quando tá, tá prejudicado tudo isso é complicado para jogador resolver sozinho e, também e cai com seus companheiros né porque os companheiros é. horríveis você vai se tornar um, um mais um, um. um mais um ou talvez o craque vai tornar um mediano Porque não tem como você jogar bola do lado do monte de pereba, né cara é difícil não, é verdade, é. cara. Deixa eu ver agora o que o pessoal que está falando, se estão xingando a gente, se estão elogiando a gente, se não estão nem aí para a gente, só estão no mundo do paralelo. Só uma coisinha rapidinho que você falou, Gelson, do, do, do cruzamento do Soteudo. Mais uma vez, Vônei e, e Gelson, o, o, o Michael com aqueles cruzamentos dele... Sem. Cara, sem pé em cabeça, não tem fundamento nenhum aquilo que esse cara faz. Cara, o Maicon, às vezes ele pensa que ele é, é um eu, meia, né? né? É, o um número cara. aqui eu vou pegar. Eu não consigo entender o isso. O Maicon é bom zagueiro, né? Falhou dá... ontem também no gol, junto Falhou, do, do João Paulo. Mas é. O que acontece, cara? Mas não sei, e, ele ele dá um apagão é, na cabeça a, do às cara. Às vezes ele velho. pensa que ele é o que ele não é, é o Cruyff, né? O eu sou é. o, Cruyff, o Cruyff, o Beckenbauer é. Pô, não é possível, cara. É, eu vi aqui o número, até para detalhar, ele acertou 9 de 15 bolas longas bolas longas. Mas são bolas longas que você vê que são desnecessárias. É exatamente isso que eu falei antes de começar os jogos do Santos nessa temporada: que um vício que poderia ser exterminado com o um trabalho bom do Eder Helman é esse vício do Michael em querer. Trabalhar com a bola longa por todo momento. E ele acerta muito, por quê? Porque muitas vezes ele inverte para o lateral, que é fácil, que está sem marcação, às vezes inverte para outro volante que está sem marcação também. Então, assim, um trabalho bom do Elder que pode, a gente pode ver, não agora, mas a longo prazo pode terminar esse vício ruim do Maicon de, de bola longa a todo momento, bola longa, bola longa, porque. É, pô, se, se, se o técnico não trabalha desse jeito com a bola longa. Não vale a pena é, assim, né? não não tem vale por que a pena que fazer. É, não tem por que fazer. Olha, da eu, eu vou dizer uma coisa para vocês. Né? Eu não sou daquele time de perseguidor do presidente do Santos Futebol Clube. Então, não somos dois, então. É, eu, eu, nessa sou, não. eu sou daqueles que gosta de analisar, ver o que ele fez de bom, ele fez muita coisa de boa para o clube, coisa boa para o clube. Eu entendo que se o Santos tivesse outro presidente na linha dos que já... Não, não posso julgar os que não. Se tornaram presidentes do Santos. Santos tinha candidatos aí, eu não sei o que cada um deles seria, eu sei o que o Rueda se tornou. Mas se viesse algum na linha dos três, quatro últimos presidentes do Santos, eu, meu Deus do céu, eu não sei o que seria do Santos. É. Porque é. Tá, já estava numa situação que ele pegou, ele pegou já Pré-falimentar. É. Pré-falimentar. Então, é, isso é terrível. Então, nesse aspecto aí, ele faz, na minha opinião, dentro do que é possível um bom trabalho. Ah, vocês assim, ah não é por causa não interessa cara entre o que estava e o que está hoje ele, ele resolveu essa parte mas ele deixa a desejar na questão do futebol em certos momentos cara você tem que socorrer. Eu já estou vendo aqui muita gente metendo pau no treinador que chegou e tem dois jogos pelo não Santos. Pode, né? E o que acontece cara é um treinador que mostrou na sua carreira um excelente trabalho no Internacional em duas temporadas. A longo prazo. Né? A longo prazo. É. E mostrou queria é, era há pouco tempo que ele estava no Fluminense, mas ele pegou e levou um time para Libertadores, que estava lá há oito anos sem disputar uma Libertadores é. da América. Então, aí o cara chega por dois jogos, o treinador que é passional e eu respeito e entendo, torcedor está aí para torcer, ele não é obrigado. Eu sou profissional. eu Isso aqui é meu trabalho. Isso aqui é minha profissão. Né? Então, o que acontece? O torcedor já fica queimando de um treinador que tem história e tem currículo. Não estou falando de um treinador é que não tem nada, que, por exemplo, o Buxos não tinha nada no Brasil, é um treinador que veio de fora, se você quiser criticá-lo, ok, porque aqui no Brasil não deu certo, a liga que ele estava era uma liga mais fraca, equatoriana, não estou dizendo que ele é fraco, mas. É, fez semifinal okay. de Libertadores, com o Barcelona. Sim, então. então. É. Mas nós já estamos mais Mas é. tudo bem, se o, faz... o torcedor quiser fazer isso. Mas, cara. Você pode não gostar da forma do Carilli trabalhar, mas o Carilli é bom técnico. O Carilli foi campeão brasileiro. É. O Carilli fez trabalho sólido, é, é, campanhas sólidas no comando do Corinthians. Então, o que acontece? Esse elenco, cara, detona qualquer treinador. Qualquer treinador. Concordo contigo. É, é o que eu volto a dizer aqui. É, o Armando também repetia as frases dele, né? então eu tenho o direito a repetir as minhas também, né? É, não estou no nível do Armando, mas é a minha vez de estar tá aqui, então tenho direito. Eu nunca vou esquecer nem Deber Almindo, comandando a Portuguesa Santista. Ele tinha lá é, o pessoal chamava, esqueci o nome dos jogadores é, que eram Faísca e Fumaça. Eram os dois jogadores que o Santos tinha, dois atacantes. O Santos estava lá, o Sérgio Guedes. Acho que foi o ano que o Sérgio Guedes foi, começou a carreira como auxiliar técnico. Não foi nesse ano, foi no ano seguinte que o Sérgio Guedes começou. Pra você ver como faz tempo isso. Aí chegou num treino lá o Nenê Beralmino, gente finíssima, amigo do Pelé. Jogou na época do Pelé no Santos, craque de bola. É, não fez tanto sucesso no Brasil porque ganhou dinheiro lá no México por um tempão. Aí o Nenê, cara, explicava pros caras, ensinava a jogada, tal, tal, tal. E eu lá vendo né, o treino todinho, né? Acho que o Heitor. Nelas, que é hoje o chefe lá, o, o, o responsável pela coordenação dos esportes da tribuna, também estava lá nessa época. Cara, ele chegou uma hora, cara. Ele ensinou tanto, ensinou tanto. Os caras fazendo tudo errado, que ele chegou, tirou, jogou a camisa que estava na mão e gritou lá sério mesmo. Rapaziada, cara, cara que nem vocês derruba até Vanderlei Luxemburgo! <laughs> Até o Luxemburgo vocês derrubam, cara. Com, com vocês aqui. Aí, não tem não, jeito. Entendeu? Então tem cara, cara, nesse elenco do Santos aí, cara, que ele derruba qualquer um, cara. Tá difícil, né? Tu vai trazer o Voivoda aí, os caras vão derrubar o não, Voivoda. Qualquer um. Qualquer um. Os caras vão derrubar qualquer um, cara. Voivoda porque, é que, vou te falar. Inclusive, seria a mesma coisa, assim, de... de não tô falando taticamente, mas... De, de currículo, o Voivoda e o, e o Odair. É, exatamente. Porque os caras não ganharam é. nada, mas tem bons trabalhos nessa sua carreira. Tem mas bons trabalhos. É. O cara, ele já tinha seus títulos, beleza. Agora... Qual a diferença seria hoje se tivesse o Voivoda em vez do, do Dair? É, assim, a diferença seria a taticamente. Consegue, a mas... gente não consegue. É. Adivinhar não, é teria o, a diferença o tática, si. é. mas. É. é. São dois técnicos é. bem avaliados. É. É. Beleza, e os caras que seriam os mesmos, ia dar a mesma. É, e aí certo. entra o ponto seguinte, né? Que no momento esse elenco foi montado, a, o cerne dele, o ecossistema desse elenco, a maior parte dele, a maior base, foi montado após a final do Libertadores, né? Após a derrota para o Palmeiras, né? Já na gestão do André Zueda ali, pós. Orlando Rolo e José Carlos Pérez e assim, é, o elenco foi montado, é, as reposições para saídas de Luan Pérez, de Lucas Veríssimo, de Diego Pituca de Alisson, não foram assim, é. agradáveis, a gente tá percebendo, a gente percebeu na época e está percebendo agora ainda mais, né, e com renovações ainda, né, com renovação então, do é Camacho pior, depois, é né? Pior, né, então assim a, a maior parte desse elenco tá no Santos desde 2021, né, Uma base do elenco, né, enfim e pode falar, Lucas Não, eu ia falar isso E a gente também É claro que o, a sorte acompanha quem trabalha E eu não duvido que os caras trabalhem no dia a dia lá e, e, e tentem fazer isso melhor Mas nenhum deles explode, né, Vone? Nenhum fala assim Cara, eu vou ser o cara E tá muito fácil para ser isso, Vone É só o cara querer, cara Parece que ninguém quer. Tá muito fácil, é. assim, eu sou camisa 10 do Santos hoje e ninguém me tira esse status aqui. Não tô nem falando da, da é. camisa mesmo. Eu tô falando, eu vou comer a bola. E, e, tá muito fácil a gente elogiar, ninguém faz nada. E é. parece que ninguém quer. Não, não quero, não quero não quero ser só mais um. Eu quero ser esse Zé Ruela que eu tô sendo aqui. Não é possível, cara. Não é, o é começo de terceiro ano desse elenco, na maior parte dele, gostei da de é. maior base desse elenco. E talvez o melhor deles seja... A gente já viu. É. Talvez o melhor já foi extraído. Que, que, é, que é pífio, né? É. É pífio. É. que, que, que foi o melhor? O é. que, que foi o melhor de forma geral falando? Não, não dá pra saber. Bom, hum. tem uma coisa no jornalismo que se chama pauta que o produtor faz para que o apresentador possa seguir, né? E eu não fiz isso por 36 minutos. Então, a partir de agora, vou dar uma olhada no trabalho que o meu produtor fez, Felipe Cardoso, para a gente ver o que tem de material aqui para a gente, porque a sessão do desabafo durou bastante. Então, eu vou até pedir já... Olha o Cibete aí. Olha, o Cibete já chegou chegando, hein? 10 mango, malandro. Valeu, Alcides. Um abraço para você. É, boa noite, amigos. Vôney, Lucas Gelson. O... João Paulo é bom, mas o John é muito melhor. Vamos constatar isso no brasileiro. Aguardem. Nosso elenco continuará horroroso. Eu acho que o John é abaixo do João Paulo. Eu concordo com você, eu Mas, uma coisa que o Alcides falou é verdade. A gente vai ver isso no brasileiro. Aí a gente vai ver quem é melhor. Quem está certo. Porque, é, porque eu não sou dono da, da verdade é, e da razão. É. Né? O que eu vi do John não me agradou tanto que nem o que eu vi do João Paulo. Mas, é, vamos ver agora, né? Os mas... dois jogando em paralelo, é. enfrentando os mesmos adversários no Campeonato Brasileiro, é. e a gente vai poder fazer aí uma análise aí quem é melhor, John ou João Paulo. É, em termos de oportunidade, por exemplo, pelo Santos, o John fez apenas 28 jogos, menos de 30. O João Paulo fez mais de 150 jogos Pelo Santos. Então, assim, o João Paulo tomou conta da posição, a não ser naquele momento com o Cuca que havia revezamento, e o Cuca preferia o John do que o João Paulo em certos jogos, mas assim. Ah, igual o Foni falou os dois o vão se enfrentar dirá. o tempo é. dirá o é. tempo dirá bom vamos lá então a gente tem aí é, no caso os melhores momentos né do jogo do Santos não é isso Rafael então tá certo esses melhores momentos aí estão liberados direitinho para YouTube né sem nenhum problema né então beleza então vamos ver aí os melhores momentos e com quer dizer, os melhores momentos do Guarani é. É, diante do Santos vamos aí analisar Olha aí primeiro gol da partida de pênalti Giovanni Augusto. Giovani Augusto. Aquele que, seu João Paulo acerta o canto, não ia adiantar nada, porque a bola resvalou na trave entrou. Mas nem o canto ele consegue acertar nos pênaltis. É difícil, né, né cara? É, difícil, é difícil, né? É, nem o canto. Então, é, já virou a Quando saiu o um pênalti, peso. eu falei gol. Não, hum. os, os caras de batedores já falam assim: é um goleiro que não pega a pênalti. É ruim isso. Aí Defesa ele já João fez Paulo, uma defesaça, é. né? Eu gostei dessa não, daí. Teve umas três ou quatro que é, ele foi. Ele é bom goleiro, por isso que eu, eu, eu gosto do João Paulo, cara. É que todo mundo erra, né? goleiro erra. É. Com certeza o maior problema do Santos não é o goleiro, né? Não, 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 é, não, é, não é, não Seja João, seja João Paulo, é, não, não tem o que discutir. Não, eram dois goleiros que podiam estar de o Santos. Novo. o Maicon de novo. É. O cara desse tamanho não consegue ganhar na cabeça dos caras. Pois é, Eu o, entendo isso o, também. O, o o tempo é um, de bola. Né? O Maicon é um bom zagueiro, cara, mas em nenhum dos grandes times do futebol brasileiro hoje, acho que ele seria titular. Ele motivo, tá, ali foi Com o único gole. chute do Santos no primeiro tempo no gol, né? Na direção do gol, que foi a falta do dod o Kozlinski defendeu. Olha, que também vou te falar, hein, Foi mais pro meio do, do, do gol do que outra coisa, né? É. É. Sim. É, ele até bateu legal na bola, é, mas toma, e, o, e o goleiro foi pra bola de segurança. É, é. Mas ó, ele tava totalmente dentro é, do lance. Era só encaixar, ele que ter sido mas... mais pra, pro, pro lado do ângulo pra poder realmente levar perigo. Ó, olha isso. Essa daí foi. Não dá pra aceitar, né? Não. Não dá pra você. Até pelo. Pegou, o Lucas Pires, né? Que não estava. Não, não chega, não é. chega na bola, bro. E o Marco. E o Michael, E o João Paulo? Que ele ele quebrou, é. acho, que ele, acho que ele quebrou também, também o sistema todo ali. Os caras estavam contando com isso, é, né, mano? E o Marco tava marcando é, o vento. Você pegou, ali, todo, né? pegou todo mundo no contrapé, né? Então, quando pega no contrapé, é. cara, é fácil de se é perder. É vantagem né? do atacante. É. É. é fácil se perder, né? Tu não, tu, tu não tem como adivinhar para onde o cara vai correr, é. tu tem que voltar os e ca... ao mesmo tempo marcar os é. é Os caras estão pensando isso né? Ele vai pegar, ele vai pegar, é. o cara não pega. É difícil. E o Nicolas Careca acabou marcando. Não estou elogiando os caras, acho que eles fizeram certo. Mas isso, é um erro que é aceitável. Não pode é, é, é tomar esse tipo de bola. O Soteiro, apesar de não um ter sido brilhante, cara, é, ele tenta. tenta. né, né é. cara? Ele tenta. Bateu, se faz um golaço ali, todo mundo. Caramba, o, o Soteiro é. é F, hein, malandro? O Soteiro é. vai lá e define é. tudo. É. Entendeu? O cara tem que tentar. Tentou, não aconteceu nada. Mas e se entra? Essa bola, o Lucas Pires passando, ele não quis tocar. Talvez é, não fez conf... bem. Talvez não consiga. Fez, é, então? fez bem, fez, fez bem. bem. Fez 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 bem. É melhor arriscar e... Pô, Não, não vale, é que eu ia falar. Ah. Eu, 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 se sou o Soteuro, também não passaria. Lucas Barbosa. Tentativa do Lucas Barbosa ali. É, isso aí foi foi uma jogada boa pelo menos tentou tentou isso aí isso eu não vou criticar né é o ter ter ambição de tentar é, não foi feliz no, no, no lance mas eu acho que teve a, teve o movimento a atitude o pensamento correto é só que pegou mal né que algum... é o que eu acho falta qualidade é, mas nos melhores momentos não teve nem o lance que o Lucas Pires faz uma trama boa com o Soteldo e chuta com a perna Isso ruim e pra fora ali na, e na entrada na aí... internet. Não, aquela que ninguém é. chutou também. Um é. toca pro outro, um toca pro outro e não, não chuta ninguém e chutou. O que, o que assusta, né, cara? Você pegou um Guarani, que é um time que a gente sabe que do interior é um time que tem torcedor, mas a torcida não foi, cara. O estádio tava mais pra vazio do que pra cheio. Eu então não tem a pressão. Não, vendo vocês a transmissão ontem, o, o Cardoso lá, Sim. você não escutava nada, pô. É, então. Só a voz do Cardoso. E ele estava no, no, no ele, campo, campo, é, então, ele no, no campo? estava no campo ali. Ele estava no silêncio a melhor pô, coisa pro do mundo para é. quem está no adversário. Não teve pressão, dizia assim: ah, teve a pressão. Então, cara, é realmente. Uma, a gente, eu espero que seja uma partida é, que sirva de lição para o que não se pode fazer. Tem agora, teoricamente, um adversário de um nível abaixo. Então, é a oportunidade para poder tentar aí, é, se recuperar. Bom, tivemos aqui os melhores momentos. É, a gente já falou bastante dos erros. E as mudanças, né? Saiu o Ângelo e entrou o Sandre. Aí, no intervalo, saiu Não. o Zanocelo. Não. Sa... Não, isso entrou aí, o sa... Ângelo para a saída do Zanocelo no intervalo. É, que, que saiu, aí mudou o esquema. Errado, é. né? Mudança na escalação. Ah, tá. Na es... A gente Já tá falando na escalação, ah, né? Ah, na escalação. Na escalação. Que iniciou. Ah. Sim, é, é isso aí. Então, é, teve isso. Já no intervalo saiu o Zanocelo e entrou o Ângelo. É, e o Zanocelo saiu no intervalo nas duas partidas, né? Sim. Contra o Mirassol e contra o Guarani. O Oderhelm, é igual eu aqui, ele tem um mérito, ele tem algo genuíno, que é reconhecer o erro. ele vai e Eu lá, acho atira. que está arriscado o Zanocelo não começar o próximo jogo. Ah, eu é. também acho, viu? É, Estou que... com vocês nessa, porque não é, é possível. Porque também. ele fez duas vezes. Né? Já se ligou. Outras alterações entraram na TAM. Barbosa, Juan e Braga eram as outras que tinham que ser feitas, não tem mágica, é o que tinha que fazer. Não tem ninguém. Saíram João Lucas, Mendonça, Marcos Leonardo e Dodi. O João Lucas e o Dodi também nem vai. Não atrapalham. O Dodi atrapalhou mais que o João Lucas ontem, inclusive, né? mas assim. Sim. Um, Fala assim, ah, o cara ah, não, não, não atrapalhou desse jeito, mas também não. não mas faz o João jeito. Lucas, uma Sei coisa lá. é fato, né? Tinha que vir porque eu acho que ele é melhor que o Natan. Eu, eu também, também acho. acho então, eu então também acho. É, o, o Natan se mostrou uma contratação errada. Como se tornou uma contratação errada, tinha que vir alguém. E veio um cara que Pode não ser o supra mas é melhor do que o que tinha aí. Concordo, Vônio. nota 5,5, 6, fica aí. Melhor do que o Natan, Não faz besteira. Não, o Natan é, tem jeito meio de peladeira, né? É, não, totalmente descompromissado com a bola. É, né? então. Fica é, aquele, é. aquele, aquele, aquele é. tapinha Freestyle. em cima da bola. É. É. é, então eu acho que chegou um João Lucas, que é o cara que vai fazer o feijão com arroz ali. É, ah, pode até ser fraco? Pode, cara, mas é o cara que faz ali a posição. E torcer para alguém da base possa ser sombra para ele. Mas, por enquanto, vai ficando na, o Natan, porque tem contrato, contratou. Estamos Natan no contrato e Auro quando pra contratar, mim, contrato contratado errado. Natan e Auro, mesma coisa, velho. Sim. Os dois. É, o Auro foi embora e o Natan acabou é ficando. É que, o, como o Natan, pelo menos, é um pouco mais novo, teve lá aquela passagem para Portugal, é mais fácil conseguir alguma coisa com ele. O, o Auro é um cara que era parceiro. Do, do soteuro, só que o soteuro dentro de campo resolve. o Aldo não é. resolve, ia ser perigosíssimo. É. Os dois aqui, ele podia ainda comprometer o, o, o soteuro, o né? Então, deixa que o soteuro por si só já faz as dele, né? E não vai deixar de fazer. Mas enquanto estiver jogando bola, é. vai embora, cara. O cara que o que ele ah, o Kleber Pereira, caramba, o Kleber Pereira, rapaz, olha. Se fosse a época das redes sociais que nem hoje em dia, ia sair, é cara. Mas chegava lá, era gol, cara, metia gol, um dos maiores artilheiros da história do campeonato brasileiro. Isso porque jogou um tempo fora do Brasil, hein? É, jogou jogou um no México. Jogou jogou, jogou, é. jogou fora do Brasil um tempão no não, México. Jogou não, né? Deu aula lá, né? É, Os cara não, lá. O, o, ah, o cara não. é matador, cara. É aquele... Ah, é, é o 5 por 2, Tem que... Pô, fazia é. dois, caramba. Não faz mal que, que perdeu 5. É. Fez dois todo o jogo. É que as, as referências eram outras, né? É. Hoje, hoje o então, cara, cara é, é eram outras, outras, mas no Santos não tinha na verdade os Santos sim. não tinha então cara ele foi muito e não estou tirando mérito tem o Alberto fez uma grande temporada em 2002 e só ele era muito melhor que o Alberto ele era muito mais matador que o Alberto então era um cara que até os caras reconheciam os não, cara mas do Dodo, que ele, era, ele bom. Já era melhor que ele do Dodo não ele não mas aí já foram de, de épocas sim. bem mais não, pra não trás. sim mas ah, digo, sim. Se a gente comparar na história sim, a gente estava meio que acostumado a ver caras bons com a Sim, é, é isso é, que eu tô é, querendo é. dizer hoje a gente não tem ninguém não tem e o Kleber Pereira queiro ou não é é daqueles que era matador, então ele fazia. Tu vai pegar lá todo ano lá, ele estava entre os principais artilheiros brasileiros. Todo ano. Estava lá na top 3 ali dos artilheiros brasileiros. Cara, não dá, dá um top 3 dos artilheiros para colocar o no Santos. Pô, estamos dando graças a Deus. <laughs> Com certeza. Não, top não 10. É. Bom, vamos pedir um break agora para meu amigo Ali. O vídeo que foi feito aí há menos de uma semana, então é vídeo novo ainda na tela. Dicas campeãs da Andi Futebol para você começar o ano com tudo. Estilas iradas do seu time favorito para chegar com estilo. Chuteiras para mostrar que é craque antes mesmo da bola rolar. E claro, camisas, calções e tudo mais para você marcar vários golaços. Andi Futebol. Aprovada pelos apaixonados por futebol. Voltamos a apresentar Esporte por Esporte. É rapidinho, é rapidinho, rapidinho a gente volta então vamos lá, vamos dar uma moral pra galera agora, aqui vamos lá, vou pegar aqui o atual né? momento recente aqui, Lucas Alves o... rapaz, pulou tudo não era esse o atual, era outro o Marcos Santista, empresta o Zanocelo para o Jabaquara, Lucas Alves, Kleber Pereira campeão brasileiro em 2001 com o Atlético é verdade o Gabriel Monteiro por porque o Zanocelo não foi vendido pro Vasco, o Capitão Santista agora a Josefina se borra toda aqui, não sei porquê, mas ele falou isso aí. É, o Rodrigo Lopes falei que sentiriam saudades do Madison. isso eu também achava, tá? Que corria risco. O Natan... Ah, mas acho que ele não deu tempo para isso, deu? Vou te falar, cara, o, o Natan nunca foi melhor que o Madison. <laughs> é, o Santos que teve não. que se desfazer de um lateral para poder é, trazer outro e trouxe um que é o João Lucas. Que eu não sei se vai ser. Eu, ah, não, eu não achava na temporada passada o João Lucas melhor que o Madison. E eu nunca achei o Madison um, um grande jogador, eu nunca achei ele tudo isso. Quando ele chegou, eu rapidamente tive a informação do problema de pubalgia crônica que ele tinha, que ele não jogava em nenhum, porque eu, eu fui atrás porque não fazia sentido. Um lateral que faz 10 gols numa temporada. Tem atacante que não faz isso. É. Ele fez 5 pelo Grêmio, cinco pelo, pelo Atlético Paranaense. Ele pertencia a ao Atlético Paranaense, o Grêmio tinha pego ele pelo empréstimo, ele teve essa temporada com cinco gols. O Grêmio não quis, o Atlético não quis. Eu falei, ah, tem coisa estranha aí. E o Atlético contratou de volta agora. É, é. mas aí eu sabia que ele estava com uma pubalgia, com pubalgia, né, crônica, né? E foi tratado nesses três anos que ele ficou no Santos. O Santos conseguiu recuperar o cara. E ele se mostrou. Ele tinha lá os seus apagões. Isso é fato. É. O Madison tem apagão. Ele apaga de repente do nada e acabou. Mas, em relação a esses laterais, nenhum ainda se mostrou melhor que ele. Ah, também acho que nem vou mostrar. Viu? Então, então o, cara, o Santos acabou se desfazendo do melhor lateral que tinha. É. é, isso é fato. O Santos se desfez do melhor lateral que tinha até antes, né? do, do meio do ano passado. Eu era a favor da renovação do Madison por mais uma temporada para mantê-lo. Mas, assim, é, o Santos. Teve que procurar alternativas, né? saíram dois laterais de direitos. O Madison, e o Aldo. É, chegou o Natan e chegou agora o João Lucas. Não vou dizer que é ruim, mas eu volto a dizer: o Natan é ruim para mim. Agora, o, o João Lucas, ele não é ruim, mas até o momento não se mostrou melhor que o Matos. É que tem a questão do encaixe, Sim, ainda demora por isso eu tô, muito. Não, tô, tô esperando, é. é por isso eu tô falando: o João Lucas é o titular da posição e ponto. Sim. Né? E o Natan tá aí porque tá aí, contratou e não tem o que fazer. É. Contrato longo e tá eu lembro que no, no dia que o Natan foi contratado, tava aqui com o Felipe Cardoso e contigo. Passaram os highlights aí, o faz score do, do, do Natan e a gente começou a olhar assim: hum, não sei não, viu, Tem cara. Não nem, mais um cacigana enganou, não sei, não <laughs> sei, não, viu, cara. E eu defendi também junto do, do Cardoso aqui o, o Madison. Bateram na gente também, falaram assim: Ah, vocês estão louco. Madison não dá, o Madison não dá. O, Hoje é a a Santos fala aqui é. Matson só não marca nem consulta. É verdade, ele não marca, mas ele recompõe. Com certeza. É E, o, e faz gol, mano. falou, faz gol. E outra coisa, o Natan marca também. Também não. O João Lucas marca. E não, é, não produz. O Natan não produz também. A, a, o, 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 por isso que eu não sou contra o João Lucas. Trouxeram um jogador que se ele evoluir, ele é jovem. É. Se ele evoluir, 24 anos. ele vai melhorar, principalmente na parte ofensiva, que é o que precisa. Na parte defensiva, ele não é o melhor de todos, pode não ser. Mas ele é um cara que marca ok. Ele faz um papel de um lateral que desarma marca. Desarma bem. Dá, é. dá para jogar num time grande sendo um é. lateral que desarma. É um lateral que não vai subir muito. Segura, dá mais liberdade pro cara que ataca pra aquele lado, que é o Ângelo, por exemplo, que é ruim de marcação o Ângelo. Sim. E ruim de recomposição. O Ângelo se posiciona muito mal defender para atacar, os desenhos táticos que a gente fez aqui, ele tá sempre fora da posição. Vi ontem também, vi ontem. Você viu, né? Horrível. Sempre fora. É é, porém, como ele tem um X1 bom, é, dá aquela compensada. Mas ele não tem um X1 de Robinho, né, cara? Que ganhava, de cada 10 ganhava 8. É. Esse que é o problema. Mas eu não desacredito no Ângelo ainda. o Ângelo já fez 18, né? Já fez 18. Não, é porque Robinho é Robinho, né? É, então é isso que eu tô então, falando. E o Ângelo não é tudo isso, é isso que eu digo. Mas é bom, acho que o Ângelo vai dar dinheiro pro Santos. Acho que o Ângelo vai dar bom jogador, mas tem que melhorar em muitas coisas aí. Então, por isso, até vale a pena ter um João Lucas. É, essa contratação não se mostrou errada até o momento ainda. Se mostrou necessária. Sim, é necessária. É? É. Então, são coisas diferentes. Bom, vamos lá. O Luiz Antônio Gardman. Agora vai ficar falando de Madison que já foi embora? Esquece. Não, é verdade. Você tem razão. Mas só estamos aqui pontuando para ver que. A qualidade foi uma, do elenco, foi uma aí. qualidade que para o elenco piorou. Por exemplo, era muito melhor ter João Lucas e o Madison do que Natan. E, e Auro junto, com e certeza. Auro junto, então. era, era uma dupla que seria mais interessante. Para certos jogos você poderia usar o Madison, para certos jogos o João Lucas. Ou então o Madison para entrar em segundo tempo. Não sei. Tem confusão, tem suspensão. Exatamente pelo que você falou. Tem características de opostas um do outro. Isso. É, A bola, é bola aérea melhor é melhor também. Vamos atacar mais. Vamos Bom, tem superchat? Tem superchat aqui, <laughs> ou, ou, meu caro. Rafael. Ah, teve lá, entrou o break, eu não li, né? Pode colocar. É o superchat da dona Josefina. Eu não sei se essa, a, a sogra é o capitão do capitão Santista, a é. Josefina, de 96 anos, ela é real mesmo? 95, ele fala 96, ele fala 94, ele fala 95. E eu sou repórter, né? Então, eu tô achando que pode ser... Ele que já... ele se confunde, o Capitão Santista, ou que a sogra seja a sogra fictícia. Mas ele, ele já veio aqui, o Capitão? Não. Então, para mim, pra mim é o alter ego de alguém aí. Não sei. É, o fantasma do chat é. também Não, nunca não, o Capitão fantasma. Santista, ele conhece, inclusive, o Márcio, é? do Geral Santista. E a, o Capitão Santista, pelo que eu já entendi, ele tem residência em São Paulo ah, e na entendi, Enseada. Entendi, entendi. Entendeu? Ele fica se revezando entre São Paulo e <laughs> Enseada. Cadê o fantasma? Ele, ele existe, o Capitão Santista. Eu, eu queria saber se a dona Josefina é real. Manda uma hora, uma foto, o oh, Capitão Se não for para exibir, ah. eu não exibo. Mas para que eu possa ver aí né, a dona Josefina aí, Confirma. mandando um áudio aí pra gente, um salve pra gente. Confirma Eu, a quero, identidade. eu, quero, eu quero um salve da <laughs> dona Josefina, mas eu não li, Rafa, eu não li. Coloca aí, Rafa. Eu falo muito, Rafa, eu sei disso. Josefina, 95 anos. Beijos, Lucas Gelson e Vouney amores. Um grande beijo pra dona Josefina. Um beijo, enquanto, é, beijo. enquanto ela não se confirmar. Eu vou acreditando que ela existe. É, com certeza. Tá bom? Mas eu gostaria da prova de vida. <laughs> aí ele mandou aqui, ó. Era 94. Ela fez aniversário até tá com 95. É, é, é isso aí, A gente pô. tá falando do 96 um dia. É, então diminuiu a, é, a idade, né? Vamos lá, vamos lá. Benjamin é, Button? É, é, não sei, não sei. Olha é o seguinte. Quero prova de vida, Capitão Santista. Se não quiser expor as identidades publicamente, é. manda um no meu WhatsApp, que você tá lá no clube de membros, do, do clube de membros. Vai lá no meu WhatsApp é. e eu vou respeitar e não vou republicar, tá? Manda uma selfie com a Dona Josefina. É, manda o Marcel ficou com a Josefina aí. É, eu só queria voltar no assunto do Natan, só pra citar um, algo que foi curioso, né? Que quando ele chegou no Santos, ele tinha dado uma entrevista falando que ele não, não era lateral direito a posição que ele jogava. Então, assim. <laughs> Daí tu tira, né? É complicado, né? É complicado é, demais esse, algumas ele, coisas. Esse é o Santos Futebol Clube. Algumas coisas são complexas mesmo. É. Acho que os caras trazem e falam assim: vamos ver se dá certo, vai, coloca lá. Vamos cara, eu, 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 eu sou um cara, assim como eu fiz com o Madison, e levantei o porquê ninguém quis. Eu também fiquei naquela do Natan, só que eu acabei acreditando e caí no conto da cigana. O jornalista português chegou, fez um baita... um, é, um relato eu legal, cara. Aqui, eu falei, pô, é. falei, pô, legal, o cara, é, cara tá falando, tá lá. Porque, a princípio, eu pensei assim, qual o sentido de um moleque, que o Natan é novo, o cara é novo, tá em Portugal. Um time de meio de vem, tabela. É. Meio de tabela, time de meio de tabela. Aí ele vem pro Santos... Que não tem dinheiro, não estou falando que vem para um time, time brasileiro que está com dinheiro. Ah, veio para o Palmeiras, veio para Flamengo, entendeu? Não, uhum. não é. Veio para Santos. Se tem os clubes lá de Portugal, não era mais razoável o Sporting, o, até o Braga, esses times que já estão num patamar maior, que é. disputam as competições europeias, estarem tá contratando ele. Um time da Turquia, que são os times que acabam contratando os jogadores emergentes de Portugal, e o cara vem para o Brasil, mas o relato do português lá... Eu tava Acabei aqui também no dia, vocês tava passaram no, dia, o, no Instagram, né? passaram aqui um puta pô, de um texto do cara, é? falei, Na, tanto em ótimas qualidades, não sei o que, eu reuni Eu falei, meu, cara, ô, ô é o Pelé da posição. Eu falei, nossa. Pô, senhora, o cara já véi. tá arrebentando. Agora tô O cara saiu do vendo... ouro do furacão da, da, da Europa ali. Foi o que você falou e veio para cá. Pô. Num time que não tá em alta, não tá em nada. Não é vitrine hoje em dia, infelizmente, para nada. é Estranho isso. Pois é. Hoje é. a gente viu o porquê, né? Pois é. Então a gente já viu que. É mais um que a Cigana enganou o Santos. E o português já é nervoso por natureza, imagina que os caras passavam com o Natan jogando bola lá. Uhum. É, e outra, né, cara? Também a exigência de jogar naqueles times menores lá, em relação a, a um Santos, é diferente, né? Então, é, os objetivos lá eram menores. É. Ele joga também com um monte de time lá, que não é tudo isso. É, se você pega lá uma Premier League... É. Um time do, que nem o Palmeiras ou o, o, o Flamengo, eu sei que o torcedor do Palmeiras e do Flamengo vai dizer que não, que é isso. Mas não sei se classifica para Champions. Não. É meio de tabela para baixo. é meio baixo, de tabela para é baixo. Pra baixo Exato. Pode não ser não. rebaixado. É, na Premier League especificamente é isso né? aí mesmo. Então, é. então eu vejo dessa forma. Então na Liga Portuguesa, cara, é outra tem história. três é. times bons ali e acabou, cara. E o, o Braga, resto... é, o Braga. É, então é, então, então ali Sporting, Braga, Vitória de Guimarães... Bem... É, mas aí já, já já não é tudo isso, não é. faz nada, não faz nada na, na, nas ligas europeias, é. não fazem nada. Então é uma liga fraca, é uma liga fraca. Então é, não, não bota essa fé toda não, mas já era. vamos lá, já era, contratou, já era, morreu morreu abraçado. Bom. Devemos ter aí um boletim do nosso repórter, Felipe Cardoso, para falar do peixe. Eu quero informações do peixe com o nosso repórter, quando você tiver à disposição. Então vamos lá. Felipe Cardoso, boa noite. Boa noite, amigos. Felipe Cardoso chegando para falar do jogo de ontem do Santos, a derrota por 2 a 0 contra o Guarani. Eu estava no estádio, pude acompanhar a partida de dentro do gramado, né, de trás do gol defendido pelo Guarani, né, nos dois tempos. Então vi ali algumas coisas um pouquinho mais, mais de perto. Posso falar que o Santos, é, além do futebol, claro, falando ali do, da atmosfera, o Santos não enfrentou grande pressão, né, da torcida do Guarani. Não foi aquela partida é, que o Santos, de fato, estava como um visitante e que iria, sofreria, né, por causa da, da pressão da torcida da casa. O Guarani ontem colocou 4.699 pessoas no estádio. Então pouca gente, né, pouco público, um gramado bem ruim também pela chuva que caiu em Campinas antes da partida, dava para perceber a bola parando em algumas poças durante o jogo, né, bastante lama no gramado também em alguns trechos, e algumas outras coisas chamaram a atenção, né, como a mudança de escalação do Odair Hellman, né? tirou o Ângelo e começou com o Sandri entre os titulares. Na entrevista coletiva, ele até falou sobre isso, falou também sobre a alteração que ele fez no intervalo, né? Aí sim colocando o Ângelo na partida, tirando o Zanocello no intervalo. É, no segundo jogo consecutivo, né, segundo jogo do Odaíra à frente do Santos, e mais uma vez ele tira o Zanocelo no intervalo da partida. A mesma situação aconteceu contra o Mirassol. É, bom, outras coisas também, é, o Odaíra estava bastante incomodado durante o jogo, né, pelo que eu pude perceber ali de trás do gol. Ficava olhando bastante para o treinador do Santos e toda hora muito incomodado, gritando com os jogadores, gesticulando é, para os jogadores. Terem mais, mais pressão na marcação, mais velocidade na hora da saída, é, em transição também. Então, o Dair pedindo bastante coisa para o time durante o jogo inteiro. Uma hora ou outra ele sentava no banco, conversava com, com os auxiliares, mas logo já. Já voltava para a beira do campo, realmente não, não gostou nada do que viu ontem. E principalmente pela, pela desatenção do Santos no início dos dois tempos. Né? O primeiro gol com menos de cinco minutos do primeiro tempo. E o segundo, o segundo gol com mais ou menos 20 segundos né, do segundo tempo. Então, é muito rápido mesmo. E o próprio Odair. Falou sobre isso na coletiva é, da desatenção do time e que a estratégia muda completamente, né? Você sobe do vestiário para iniciar a partida e com cinco minutos sofre um gol. E logo depois do intervalo também sofre o gol aos 20 segundos e isso muda qualquer coisa, qualquer conversa que tenha sido feita no intervalo. Então, o, o Santos, depois da partida de ontem, também alguns jogadores falaram na zona mista, né? Consegui pegar uma palavra do João Paulo e do Dodi, falaram sobre a derrota do Santos e sobre a sequência aí no Paulistão. E os jogadores que estavam bem abatidos ontem, depois da, da derrota, pude ver ali os jogadores muito quietos, é, alguns não quiseram falar com, com a imprensa, mas nada daquele... Daquele negócio de nariz empinado, de marra, essas coisas, só realmente não não estavam a fim de falar ontem, é, explicaram para gente, pediram para não falar ontem, foram para o ônibus, porque é, já era meia-noite e pouco, né, e o Santos voltou para Santos, a equipe do, do Peixe voltou para a cidade de Santos ontem mesmo de madrugada, hoje já se reapresentou às 16 horas, teve treino hoje, os titulares fizeram aquele trabalho regenerativo, amanhã volta a trabalhar às nove e meia da manhã e no sábado o último treino antes do próximo jogo também acontece à tarde. Sobre o próximo jogo do Santos, o Santos visita o São Bernardo, lá em São Bernardo no estádio primeiro de maio, domingo, 18h30 e o Odair não, ainda não deu pistas se mantém a escalação, se vai fazer alguma alteração, isso aí a gente vai descobrir ao longo desses próximos dias. Tá bom pessoal? Sou o Felipe Cardoso, um grande abraço valeu nosso repórter Felipe Cardoso aí dando as informações aí do Santos Futebol Clube né sempre importante né ter aí do setorista o cara que acompanha aí o dia a dia do peixe é isso daí o Felipe Cardoso que vai estar em São Bernardo no próximo domingo então vamos ter o repórter lá em São Bernardo no próximo domingo é, talvez não do gramado dessa vez porque é no credenciamento eu acabei não me atentando e não pedi para o gramado. Então eu pedi para a cabine. Então provavelmente ele não vai conseguir estar no gramado. Mas nos próximos jogos ele vai estar aí, sim, no gramado, aí, acompanhando as partidas, que foi bem legal a experiência. Aí, é, é quando eu credenciei, ele. Ele não tinha ainda feito esse teste no gramado, entendeu? E foi muito satisfatório, ficou muito legal o áudio, o ambiente, então deu para assistir uma proximidade. O repórter ali é, pode ter o seu trabalho ali com, com mais. É, passei a mim, minha vida inteira né ali no gramado fazendo as transmissões. Só que a gente não tinha certeza de como o nosso é, equipamento ia responder. Como foi satisfatório, foi né? Bom. a condição técnica, a preocupação uhum. era técnica. E como né? ouvinte estava é, legal. É, então o começo foi é meio difícil, né, Vônica? Né? Aquela, aquela situação de, é, de retorno. Ter, ele, ele teve também um momento. Um, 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 é, que atrasou foi o seguinte, né? Tivemos aí um problema no nosso credenciamento, e ele perdeu uma hora e meia é, fora do estádio para poder conseguir entrar. Então ele era para ter teste, chegado né? uma hora e meia antes, teria sido feito todo o teste, tudo tranquilamente. Sim. Então foi por isso. E agora no de São Bernardo, como eu já tinha credenciado também para a cabine dessa vez, aí acabou que é, não vai poder nessa, mas na próxima, depois já vai estar tá fazendo, não. e a ideia é que o. Felipe esteja no Paulistão em todos os jogos e bloco, né? acompanhando o Santos, né? É, daí aquilo que todo o torcedor do Santos quem acompanha o aqui no nosso clima, carro, né? Merece. O clima ah, da é outra partida coisa, outra né? coisa, é mano. outra coisa, é outra coisa, é outra coisa. A Vila Belmiro vai começar a mandar pro Gramado, se vira lá o Delmiro lá na cabine. Legal. E ele vai estar tá lá. Legal. Aliás, daqui a pouco teremos Luiz Aquino aqui, hein? Não perca. Coloca a arte, por favor. Já tem a arte do, do. Vamos colocar aqui, fazer a nossa propaganda para o nosso público. A gente vai ter uma parada de meia hora só, viu? meia hora só de parada às oito e meia Alex trouxe para quem gosta Bem, do Alex bom. vai fazer uma participação especial aqui conosco monstro a gente tem um carinho sagrado. muito grande um monstro mesmo o Alex só não está conosco por problemas aí profissionais com a emissora em que ele trabalha né ele também trabalha na Record então não foi possível ele estar aqui é, como estava antes mas o Alex é um cara que nós é. consideramos aí da nossa equipe porque temos um carinho muito grande por ele excelente profissional encontrei competente. com ele no Velório do Pelé na fila lá que eu troquei ideia com ele lá. ah então tá vendo e agora o, o Alex então, vai estar tá aqui hoje conosco a partir das 8 da noite, participando da nossa é, jornada esportiva, então. Portanto, aí o Alex aí é sempre um cara é, com um olhar diferente. Existem vários bons comentaristas, cada um numa linha. e Eu refuto também o Alex como um dos grandes comentaristas que nós temos na nossa cidade. Né? Ok. Então eu tenho aí é, nele aí um grande comentarista, assim como o Leonardo Fontes também, excelente comentarista. Você também? Ah, eu tô mais. Ah. Aí, eu comento, mas eu gosto mais é, de. Não sou, sou de uma linha que eu apresento, comento, é, informo trigo, né? um pouco, hum. né? É, não sou mais aquela linha especificada do comentarista. Mas você é um cara sóbrio isso. também, irmão. É, é, a gente o... procura tentar ter é, você aí que, é, você é, Eu cara. não sou muito equilibrado na minha vida, hum. mas eu procuro ter equilíbrio não, quando eu, eu falo é, mas... <laughs> é, É Porque eu, eu penso assim, né? É, é, nós temos um público que tem pessoas de tudo quanto é tipo. Cada um viu também de um jeito. Então eu tenho que tentar respeitar. É essa diversidade do que cada um pensa e tentar ir numa linha do que eu acredito. Futebol é isso, cara, para jornalista. Você tem que ir na forma como você acredita. Tem vários jeitos de você fazer o jornalismo, né? Então, eu escolhi o meu caminho, cada um escolhe o seu, né? E eu respeito os outros e espero sempre ser respeitado. É isso aí. Bom, o vamos ver aqui o Capitão Santista, Bibian 5x1, reafirmo. Não sei é, foi, você ele falou que ia ser ontem, 5 anos pro Santos, o capitão ah, é. falou. <laughs> Só deu um pouquinho errado. Bom, deixa eu ver o taque tá pra pauta, rapaz, o cara faz a pauta. Eu cobro quando eles não fazem pauta, eu tenho que olhar a pauta. Deixa eu ver aqui se tem coisa que eu. Bibiana tá no. Bibiana tá em toda, né? Tá no, tá no, no estádio Daniel né? tá lá. Sempre, cara, Bibiana. Acabou de mandar é, é. mensagem no, no chat. Né? É, ele me mandou aqui também. Mandou? É. é. Bom, deixa eu ver aqui. É, e por enquanto na Copinha, América Mineiro 2 a 0 no Ituano. América Mineiro que por enquanto é o adversário do vencedor entre Santos e Fortaleza. Na, na tá final é 2x0 no Ano América. passado foi Santos e América na semifinal. Exatamente, e... pode acontecer novamente. E Nossa. pode ter um outro Santos e Palmeiras, já pensou? É. Tudo repetido? Uma copinha de re possíveis repetições aí que a gente está prestes a presenciar. É Será verdade. Que do, do resultado também? Nossa é. Senhora. Não, tá o resultado não, resultado não. <laughs> Ai não, de novo não, né? Jesus amado. O, o, aquele hoje sim, hoje sim, hoje não, hoje não, não, não pode, né? <laughs> Bom, bonança na escalação, o Dair. É, tem aí alguma coisa da zona mista? Coloca os dois trechos da zona mista que nós tivemos ontem. <laughs> aquele equipe estamos se entrosando, né? Primeiro jogo conseguimos a vitória, hoje infelizmente não, não conseguimos, mas não é desculpa, né? Acho que aos pouquinhos a gente vai pegando forma física e tudo, mas. Muito feliz de estar jogando com meus companheiros. E como eu falei hoje, infelizmente o resultado não veio, mas agora ergue a cabeça porque domingo já tem outro, outra partida em, em busca da vitória. Sim. Você acredita que esses gols no começo da partida tenham prejudicado todo aí o desempenho da equipe durante o jogo? Sim, com certeza. A sabia que ia ser um jogo difícil, o gramado não estava nas melhores condições. E quando você toma um gol assim logo no começo do jogo, desestabiliza toda a equipe. Mas a gente buscou, a gente tentou. Já, já foi, já. agora é focar no próximo jogo, trabalhar e, e mudar esse resultado. Ô João, e esse, os gols no, no começo da partida, você acha que tem um motivo, algo específico para isso ter acontecido ou mérito total do Guarani? Não, mérito do, do adversário também. Não adianta a gente querer ficar apontando o erro para nós. Quando ganha, tá, tá tudo certo e quando perde, tá tudo errado. Não? a gente tem que com o adversário, é difícil também. Muitos, muitos times vão perder pontos aqui também jogando. A gente tem que olhar pra gente e, e, e olhar para frente, né? Domingo já tem outra pedreira e a gente tem que estar preparado. É, e o João Paulo cita aí né, o mérito do adversário que é o Guarani também, que era o Guarani no caso ontem, mas claro que existe o mérito sim do adversário, mas também, obviamente, em todos os jogos de futebol quando você vê é, falhas, erros, se todo jogo de futebol não tivesse falha, e erro, terminaria 0 a 0 é né? claro que é assim, mas assim. O Guarani aproveitou nas falhas do Santos, principalmente na desatenção. Na desatenção com 4 minutos saiu o pênalti, né? Se não me falha a memória foi, ali, foi que isso. o Barma um acaba médio. recuando a bola e o João Paulo acaba fazendo o pênalti. E logo, com 20, 30 segundos da segunda etapa, o Guarani acabou fazendo 2x0 na, na segunda etapa. Então, assim, óbvio que o mérito existe, mas assim, o Santos também não fez uma partida que contribuísse para que, é, que o Guarani se. para que o Guarani tivesse mais cuidado também, né? Porque... Um pouco mais dificuldade, o, é, né? O, era o Santos que enfrentava o Guarani, né? No caso ali, o Guarani era o mandante, mas... E clássicos e jogos em Campinas contra Ponte e Guarani, envolvendo os quatro grandes de São Paulo, é torcida única. Mas, assim, o time gigante, no caso ali, era o Santos, não o Guarani. Então, assim, é, Lucas, é exatamente isso, né? Porque o... o o que o João Paulo falou é verdade, existe não. o mérito, mas o demérito também, né? mas Duas coisas que ele falou ali que eu já não gostei. Ah, o gra, o gra, essa desculpa do gramado eu não cola, porque o gramado é o mesmo para os dois, né se, se o Guarani, que é o Guarani, com o Nicolas Careca, conseguiu fazer gol in, in, na gente, por que a gente não conseguiria? Ah, mas tem dificuldade para os dois, foi o que você falou, dificuldade para os dois do gramado. Então isso para mim não é desculpa. E a segunda é a, a falta de atenção, né, cara? Não tem como tomar um gol no segundo tempo com 17 segundos de jogo. Isso é inadmissível para mim. É verdade, não ouvi o que vocês falaram, mas concordo, não, tá? Cara, aí, o, tô... o João Paulo falou um pouco do gramado, que a condição do gramado não era uma das melhores. Mas era ruim também. É, tanto, é agora claro, é. pô, pô. É, Não tem como. Pô. Aí é brincadeira, não né? Pode ser desculpa isso, né? E se o Santos fosse o só Olha, se fossem os caras do Flamengo, ou do Palmeiras, ou do Atlético Mineiro, que joga aquela bola só... É, aí você ia atrapalhou mesmo, pô, né? Aí eu atrapalhou. É. Mas na boa, né, cara? O Santos, com todo respeito, né? Com todo respeito... É, a qualidade dos jogadores de do Santos, Santos não é aquele time de Pô, pô, não é, não é, não é, não é, não é. Não é então então não, não tem desculpa. Mais um motivo é, que não é desculpa. Não tem desculpa, não tem desculpa. É Bom, é, tem mais um trecho da coletiva? Manda a bala. A solução é que a gente está buscando. Hoje a gente saiu com três meio-campistas, três jogadores que têm condições de marcação e de jogar, de ter passe. Eu acho que até a gente teve, depois dos dez minutos do primeiro tempo, onde a gente comete o erro da, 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 da saída de bola e dá a possibilidade do pênalti de 1x0 que você traz o time da casa com toda a confiança e eles fizeram essa pressão nos 10 primeiros minutos acho que depois estabilizou mais e aquilo que a gente tinha pensado para um jogador a mais de meio para ter um pouco mais de controle de jogo e não só, ser não só jogar na transição, não só apostar no contra-ataque porque você também precisa ter equilíbrio é, é, nesse, nesse principal setor que é o meio-campo e a gente tentou fazer assim com um homem com característica de posse, é, de passe, e até antes do jogo, com a chuva que caiu, com o campo que estava, a estratégia teórica, ela tinha tudo para dar certo. A gente saiu muito é, muito rápido atrás do placar, e isso gera outras, outras instabilidades durante a partida. Então, essa, busco, essa busca de, de, de meio-campo, acho que a gente tem que fazer essa busca e estar tá fazendo nos treinamentos, nos jogos, com derrota, com vitória, mas. Estamos trabalhando para buscar com vitórias, corrigir, ganhando, né? que é muito melhor, é, essa evolução, essas peças, essas características que se encaixem e que dê uma estabilidade, um equilíbrio para a equipe. Tanto ofensivo na parte de que a gente precisa evoluir na parte de definição. Hoje até no segundo tempo a gente chegou muitas vezes com cruzamento, com um penúltimo passe, mas ele não entrou, sempre faltou um, uma situação melhor. E esse equilíbrio defensivo. Olha, eu não vou nem discordar do que ele fala. O problema todo é a qualidade do que os jogadores do Santos entregam. Isso aí é um grande problema. O Odair, eu vou fazer também uma comparação do passado, que foi, eu achei muita graça na época, quando o Michael Leite tava, era um cara que era um reserva que sempre entrava, sempre colocava. É, naquele momento o Santos era melhor que o Palmeiras. né? Então, na época do Neymar, do Ganso. E o Michael Leite foi pro Palmeiras. Aí falaram pro Mar Marcos, né? Pô, o Santos contratou o Michael Leite. Ele falou assim: ah, Pois é, né? Só que é, ele tá acostumado no Santos, né? Que tá toda hora levantando o troféu aqui, tá difícil, viu? Aqui acho que ele não vai levantar muito o braço, não. É. <laughs> cara, o Marcos era muito, muito na real. Tipo assim, Sincero, ó, o nosso né? time não ganha nada, entendeu? Cara, então o, as ideias de Jodaira até são legais. Só que as peças que ele tem pra executar, cara, não tem milagre. Não tem milagre, é, é triste isso. É, o, claro, com o trabalho, eu acredito que vai ter jogo que o time pode só se superar, o treinador pode é, melhorar o patamar de um elenco. Eu não creio que com o Odair, com o tipo de treinador que ele é, que o Santos vá correr risco de que nem aconteceu nos outros anos aí de chegar na última rodada, é brigando para não cair. Isso eu acho que não vai acontecer. É, pode até classificar e a gente espera isso. Mas vai ter que ter muito trabalho do treinador. Mas chega uma hora que depende dos caras. É, é na hora que você precisa depende, porque assim, o é um milagre, assim. É, é impossível. Pode até ser que esse time volte a jogar muita bola é. com a repetição do trabalho dele no dia a dia. Mas você vê, cara, eu não vi aí grandes erros táticos. É, a mão do treinador que fez tudo errado no jogo. É, a mão do Edivide treinador do não, a gente viu os jogadores, né? É, no, Edivide quanto o Mirassol do no gol, quanto é, o Guarani, então, Claro que vai ter, vai ter bom, jogo que tá o Daily assim. vai errar. Até o Guardiola erra. Tem dia que o Guardiola erra, tem dia que o Klopp erra. erra. É mais difícil? É, mas os caras erram. Pô, tirou o que não tinha que fazer, fez. E, e esses caras são tão legais que eles normalmente até assumem muitas vezes o fora. Né? É. É. Eu errei. O cara falou eu pode, errei. Né? O cara pode, pode, né? É. Não, mas tem o um Luxemburgo que eu nunca podia. Eu eu nunca falava que errava. É. <laughs> não, o Luxemburgo quando era bom mesmo. É. Quando era bom, ele nunca errava, era sempre os outros. Mas era bom, verdade. hein? Foi um dos melhores da Foi. história. Foi mesmo. Dos melhores da história, Isso não nego. É Filipão era outro também, que era difícil dizer que errou. Verdade. Também não chucro, gostava né? do estilo, chucro, mas era bom do jeito dele. Dois jeitos diferentes de serem bons, né? E os dois campeonistas, Eu não claro, tem que falar. Mas... Tem, tem várias formas de se jogar o futebol tem várias no é muito plural o futebol. futebol né é. São, existem eu várias formas gostei mais de mais dos estilos do Vanderlei Luxemburgo é, existem várias formas de você conseguir êxito conseguir vencer no futebol assim vitórias títulos é. então é exatamente e todas isso. elas passam pelo quê bons jogadores sim não tem e a como. gente não tem bons jogadores infelizmente o Leão sempre teve boas ideias mas ele teve poucos resultados bons porque ele não tinha um repertório tão grande que nem outros eu acho que o repertório do Filipão queira ou não e o do Luxemburgo era maior que o marco dele mas o Leão era bom treinador e o Leão, ele conseguiu fazer trabalhos bons no Santos, conseguiu fazer trabalhos bons no Santos, porque não foi só aquele ano de 2002, em 2003 ele foi muito bem. Verdade. Em 2003 ele foi muito bem. Em 2004, o Luxemburgo, de longe, derrubou ele do Cruzeiro. 2000, não, ele foi pegar o time do Luxemburgo em 2005, não foi isso? O Leão? É. No, Le... no cruzeiro no cruzeiro, Oi, cruzeiro. Foi, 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 ah, foi, é, é. aí o luxemburgo remotamente derrubou e eu foi? tenho palada de jogador lá que me confessou que o luxemburgo os que era um passa dele falou derrubou leão porque eles brigaram eu aí daí. ele derrubou entendeu sim. mas o luxemburgo ele teve ele tinha tudo pra fazer bom trabalho no cruzeiro ele fez bom trabalho no santos e ele fez bom trabalho no são paulo aquele time que foi campeão é, da Libertadores e do Mundial, e do Mundial com o autor é. foi ele que largou no meio. ele que o montou trabalho, ali, né? ele montou é. o elenco, largou no meio, porque ele tinha um compromisso O Leão é um cara muito de palavra, tinha Igual japonês, uma né? apala... um palavra é. com um amigo dele lá no Japão e ele cumpriu a palavra. O Leão é um cara que ele pode ter vários defeitos, mas ele é um cara sempre foi um cara de palavra. Leão, se não me engano, também é que deu oportunidade pro Falcão jogar no campo, não foi ele, não, foi, foi o Leão que, que é, rimou, limou, rimou, né? é Deram uma oportunidade e ele foi lembro, contra desde o início. Eu lembro que ele tinha alguma relação é, com é, isso, eu é, lembro é, qual que era. Ele, ele era contra. E quem ele não foi que deu a oportunidade? Nenhum. Você lembra ou não vai lembrar? Não, foi o dirigente que foi o dirigente? deu Colocaram lá e ele. Tentaram descer igual ele, abaixo e ele não quis. Nada, entendi. É. entendi. É. Mas, cara, acho que a melhor coisa que o Falcão fazia é, é ser o. Cara, ele, ele é o Pelé do futsal. Pra que que tu vai querer ser. Tá não vou falar nome um jogador comum no futebol de campo que é o que ele seria ah um meia bom mas um meia comum que não entra para a história de nada cara fica lá com a sua história lá certeza, no coisa é. fez uma história bonita até no Santos aqui conseguiu é. né é muito legal isso e até hoje ele tem um ele tem um carinho muito grande pelo Santos né acho que ele é santista inclusive não é sim, de, sim. de torcedor como é, torcedor é, né diz que é né? então é. Diz que é se não é. ninguém sabia antes falou que era todo mundo acreditou é, e tá valendo é, é tá bom tá assim aí. É bom assim <laughs> isso aí. bom é, vamos lá tem mais um trecho aqui do ele falando sobre a solução para esse meio campo do Santos. Hum. Hum, tem. E, a, e a questão e a questão tática do jogo, quando você leva dois gols, um com quatro minutos de jogo e um com 30, 20 segundos do segundo tempo, a questão de estratégia, tudo que foi montado, tudo que foi desenhado, tudo que foi pensado, ela vai para um outro plano. Ela sai do contexto planejado, sai do treinamento, né? sai, o jogo se transforma, e aí você tem que buscar soluções. Acho que a gente é, demorou uns 20 minutos, para 20, 25 minutos para entrar no primeiro tempo, porque eles conseguiram o primeiro gol muito rápido, um erro nosso. É, o adversário ganha confiança, ganha estabilidade, e depois que a gente conseguiu tranquilizar o jogo, fazer o nosso jogo, tentar fazer o nosso jogo, a gente começou a entrar na partida, mas aí faltou o outro lado, faltou o lado de finalizar melhor, né? de acabar melhor a jogada, do penúltimo passe, do chute, da finalização. E basta ver isso no segundo tempo. A gente muda a estratégia, busca uma outra variação para continuar com o volume, continuar com a posse, mas ter mais, ser mais incisivo, mais vertical, né? conseguir definir melhor as jogadas. A gente levou o segundo gol com, com 20 segundos. Então. A estratégia pensada, ela ela teve que se redobrar para buscar o resultado e a gente não conseguiu buscar o resultado. É verdade o que ele falou. Quem colocou no mato foram os jogadores com os outros gols bobos que tomaram. Quando você toma os gols, o time adversário já é, tem menos qualidade técnica, se preocupa mais em defender e o teu time também não é tudo isso para atacar, aí fica complicado para qualquer treinador. E tem um detalhe, né? A gente não pode se esquecer aquele time maravilhoso de 2002 e aquele time maravilhoso de 2010, em muitas em muitas oportunidades e muitas oportunidades eles tomavam gols gols bobos mais de um gol de 2010 tomava mais de mais de um gol né é. e o que acontece só que os caras iam lá e faziam. É, tio, e eu lembro a de qualidade. vários resultados: 8x3, 7x4. É, até time que na Viraense fazia 1. É. Era 10x1. É. Teve 10x1, né? É, foi 10x0 e 1x0 na Viraense. Ah, foi 10x0. Né? É, é. é 10 a então 0. tá. Na Viraense foi o que, que escapou. É, Guarani foi 8x1 e 3x2. Isso. Contra é. o outro Paulista foi lá em que foi 5x2 ou 6x2. É, por aí. Rony, é. pega cara, a final cara, do com Santo André, foi 3x2. x 2, 2 Os dois, não, dois jogos. né? Ronaldo e ele foi suado, não. Esquece a final com o Dorival. Dorival, aí o Dorival, ele não é jogador, né? Relação, é. né? aí, Dorival, aí. Dorival conseguiu e eu falava antes quando ele assumiu o Flamengo eu falava assim, olha, o Dorival pra esse time o time vai voar, o problema são as finais eu falei é. antes é quando contrataram o Dorival pro Flamengo é. Por que essa relação? porque o Dorival, toda a final dele é de Mas fralda, isso. toda a final dele é de fralda, hum. é, lembra que ele conseguiu perder o título pro Santos com aquele Santos de São Caetano ah, não 2007, vou lembrar. 2007. Era, 2007. Ele? era ele, era cara. ele eles não fizeram a vantagem no primeiro jogo? Fizeram. Ele é. conseguiu perder o segundo jogo. Foi o título que o Santos fez o gol isso. com o Júnior Moraes? Isso, isso o Moraes ali, ah. pra, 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 Moraes, ah, Arbana, Moraes, gol! Moraes, já gol. Foi. Jovem sangue, sangue Luxemburgo, jovem. No Luxemburgo, técnico do Santos. É, Luxemburgo. Cara, o, o Dorival conseguiu perder aquele título. O primeiro então, jogo eles fizeram, o arrebentou. Por quê? Ele no segundo jogo, o Dorival historicamente em final, as finais do Santos, foi fácil a final da Copa do Brasil? lá, não. lá, lá não. contra o Vitória? Vitória deu um bom trabalho, não. ganhou Eu lá um bom trabalho né? cara, tava não. tudo no é. jeito, aí é, mas ali ganhou. contra o Vitória especificamente, já que a gente entrou no jogo de ida, foi mais por conta dos jogadores também, muitos gols perdidos, sim, mas no segundo fácil. jogo, é. o time, ele não encarrega, é. pô, o Santos é um time gigante, entendeu? O que o tá falando sim. também é um pouco da mística também do cara, é, mesmo, né? já tinha passado a Copa do Mundo, o <laughs> Robinho veio pra jogar depois de Copa, o é. Robinho não foi mal na Copa? O Robinho não foi ah, a na Copa. Copa Robinho boa. Deitou, é. O Robinho deitou. Robinho deitou na Copa. O Brasil foi eliminado, mas o Robinho fez o Fechou, dele. Fez. Cara, aí o Robinho lá, Elano... Perdão. É, Ganso, Ganso, Neymar, o time todo ali. Marquinhos. Tá, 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 Marquinhos. Cara, e, e na final, o Danival, o time dele na final não, não, não joga nada. A culpa é, é coincidência. Hum, aí é. chegou lá, a diferença de time do Corinthians, a diferença de time do Corinthians para o Flamengo na Copa do Brasil. Cara, foi pros pênaltis. É. Foi para os pênaltis, os pênaltis em casa, é. entendeu? Por que, que a diretoria foi atrás de outro técnico? Porque eles viram que com o Dorival, é não está no patamar disso, não tá nesse. Ele é, é bom, mal técnico, não. Seria se ele é maravilhoso, o senhor Dorival. Não estou dizendo que ele é melhor ou pior que o Odair. Ele tem mais rodagem Roda, e mais não conquistas que o Odair, mas tem mais rodagem. O Dorival teria sido ótimo se não fosse o Odair, o Dorival para o Santos. Ok, para time do Santos, para os objetivos do Santos hoje. E, e afinal, que ele quase perdeu para o Aldax do Fernando Diniz, verdade, quase que é, o único título da vida do Fernando Diniz foi com o Dorival. Verdade, verdade. Então eu falo isso e eu gosto do tá Dorival Júnior, mas a verdade é essa. Final com ele é suada. Não tem uma final que ele ganhe com tranquilidade. É, e teve. A, você, você citou, não lembra do Palmeiras e Santos 2015 que o Santos chega muito melhor Sim. e o Palmeiras acaba conquistando aquele título é, aí você também. Perdeu, é. É, pois é, então. Mas é o que eu tô dizendo, é. É, ele é, nos jogos assim decisivos assim, é, é, ele é ruim. Ele é ruim Estranho, no né? geral, né? Então é o aquele Cuca cara também que... é um cara assim, né? O Cuca também sempre no, no, na base Era do... Era assim, mas aperto, aí depois, né? depois da, daquela Libertadores com o Galo, é. aí ele passou a ser mais vencedor. É, ele quis vencedor. reviver esse momento no Santos em 2020, é. 2021. É. E co conseguiu. Isso. Aí no Santos parabéns pra ele, parabéns. É. Para ele, para é. ele, <laughs> é, ali ele conseguiu <laughs> também é, dar conseguiu. uma atrapalhadinha, é, né? Conseguiu, Pô, ele, ele mexeu no time no que não precisava. O Lucas Braga eu até entendo. O Lucas Braga não achava errado ter ficado... Porque o Palmeiras era machime, ninguém discute. Foi expulso Só que foi você pra tinha galera. Um então podia o Lucas Braga entrar no segundo tempo pra tentar. Mas então tinha? A não dava, né? Deixa eu, deixa é eu, eu contar eu, uma, um bastidor aqui do, do, do Cuca, o Jesus, eu Enquanto o Matos esteve por aqui, eu vi e mexe, encontrava com ele através de amigos em comum, né? A gente. Na vitória, era uma breja mais gostosa de se tomar, digamos assim. E uma delas ele contou pra mim falou assim: ó, eu tenho uma história legal do, do Cuca pra te contar. Quando ele chegou no, no, no vestiário com a gente no primeiro jogo dele, ele falou assim, ó, eu tô com vocês aqui e vou falar uma coisa pra vocês. Na final da Libertadores a gente ganha, se assim a gente vai, vai chegar, se ganhar não vai... Se, não, se ganhar não sei, se a gente vai ganhar não sei, mas quem a gente vai chegar na final a gente vai chegar. Dito e feito, chegaram, velho. Não, é. o Cuca, isso aí eu admiro que ele chegou e falou também desde o início, ou de, até depois ele falou o seguinte, que ele fez a opção pela Libertadores. Ele viu o seguinte, que o elenco do Santos tinha dificuldades, e não ia conseguir dar conta de tudo. Aí ele viu, pô, o quem foi que entregou para ele foi o Jesualdo. Era o Jesualdo. O é. Jesualdo conseguiu é, fazer bem a Libertadores, man, man, foi. Que a fase fazer grupos, é. fazer grupos. É. Ele classificou, ele falou assim, que não é tão simples assim. Então, o, é, porque agora os dois é dois últimos é mata -mata. jogos da fase de grupos o Cuca que conclui ele os dois Sim, últimos. Sim, mas já mata -mata. tava mais tranquilo. É. Aí é. ele falou que depende dele assim. Se a gente conseguir do jeito que o Jesualdo deixou que não foi ruim Aqui esses dois jogos dá para tentar pelo chaveamento, investir nisso e partir nisso. Fez um brasileiro só OK, né? É, terminou em oitavo, depois é, recuperou, tem... é. Entendeu? assim, dá para deixa o brasileiro um pouco de lado, aí ele fez uma estratégia, aí ele foi estrategista, ele falou: "Nesse mata-mata dá para e deu certo, foi isso. E realmente é. ele, isso que o Madison tá falando. Ele depois em algumas coletivas acabou dizendo, ele não falou? com essas palavras, ah, tá. não, mas ele falou assim que acreditei que eu não sabia que a gente tinha falado isso pro grupo. Eu acreditei desde o início que o caminho era esse pro Santos, a Libertadores. Porque no Brasileirão o Santos não ia ter chance de ser campeão. E na Libertadores tinha uma possibilidade de ser campeão. Ele falou que a, que a Santa tinha passado a visão para ele. E a Copa é. do Brasil também ele perdeu, né? Perdeu. Pro Ceará. É, Ceará. É, o Ceará foi com ele. Foi com foi ele. 0x0 e 1x0 então, Mas por do quê? Ali. Porque é. ele concentrou, tipo, a prioridade era a Libertadores porque, pô, entre, entre tu tentar o um mata-mata na Libertadores da Copa é. do Brasil... É que na Copa escolheu... do Brasil também, eu lembro que naquele primeiro jogo contra o Ceará na Vila, teve um jogador expulso que comprometeu tudo. Foi veríssimo. Foi veríssimo, né? Foi veríssimo. Foi, é, é. Pois é, então, tem esses bastidores aí que são sempre bem legais aí. Capaz, que olha Ah, forte vistorias, Rafael! Me ajuda a te ajudar, como de Ricardo Martins. <laughs> ah. Vamos lá. Forte Vistorias Automotivas. Tenha confiança e tranquilidade com mais segurança para você, sua família e sua empresa. Laudos para transferências, troca de placas, regularizações em geral e perícias cautelares. Empresa credenciada pelo Detran e detentora do selo de qualidade ISO 9001. A Forte Vistorias conta com várias unidades, sempre com uma perto de você. Consulte nossos endereços, acesse nosso site ou nossas redes sociais. Forte Vistorias. Nosso trabalho, sua segurança. Dança. Voltamos a apresentar. Esporte por esporte. Deus Muito bem, estamos de volta. Eu quero saber a tua opinião, Lucas. O Santos vai classificar na copinha hoje? Ah, acredito que sim, Ivone. Né? Acho que passou um, um 2 a 1 um sustinho assim, mas acho que passa. É, não, ninguém. ninguém... O Santos está numa é. fase, né? até na base, que ninguém fala assim: ah, não, acho que vai meter uns 3x0. Então, não, mas é sempre assim: a gente acha é. que ele vai ser de um jeito, chega lá e é 3x4. A gente acha que vai ser um jogo mais fácil, é. chega lá e é dif é dificuldade. É estranho falar disso, né? É, contra o São Bernardo e contra o Água Santa foi no sofrimento, né? 2x1 e um jogos zero, que a gente esperava que é. fosse mais tranquilo. E contra o Bahia 4x0. É, e você acha é. o que vai acontecer hoje? Acredito que o Santos passe, mas eu vou na linha do Lucas também. Acredito que um com sofrimento, 1x0 ou 2x1 ali. Na, no, no, no sufoco ali. É, eu também acho que passa. Não sei nem como vai ser, mas eu tô com, com, com um sentimento de que o Santos passa. O Santos vai passar. É, bom, é, quero saber de você, pra você, quem tem sido aí o cara que tá se destacando mais nessa copinha do Santos. Não, eu vou né, Ivone? Não tem, como, não tem como falar que não é ele, né? E o Patati Ivone... também tá bem? Próximo, eu sou. O Patati precisa me convencer um pouco mais assim. Então, mas... É, mas Ele está bem nessa competição Está me, tá melhor que nada do, do, do ano Sim. passado, inclusive só, eu, que, só que eu não vejo a gente no, espera no muito é Muito espaço no, no Santos hoje eu, eu acho que o Patati De repente seria uma boa O treinador Helman ficar com ele Ficar aí um mês ou dois Entendeu? Aí de repente até menos, até um mês ali Sentiu, eu vou usar esse moleque? Não, não vou usar Se achar que não vai usar, arrumar um lugar que ele possa jogar também, um empréstimo né? para ele jogar, porque tem, não pode deixar o jogador perder a confiança. Eu tô sentindo que nesse ano, ele é assim como terminou o ano passado na confiança. Aí não foi aproveitado. Eu não tô nem criticando quem não aproveitou ele. Se não, se não entregou. Jogaram estava cedo, Beleza. É. Né? Não, não, porque... não, não dá, não dá. Então o Odair falou assim, cara, esse moleque eu posso usar. Se esse moleque eu não posso usar, tenta pegar na alta para ver se depois ele serve para o Santos, ou serve para ser negociado para algum lugar. Mas não pode desperdiçar uma Verdade. possibilidade de bom jogador. E o Ivonei utilizaria? Vocês utilizariam não? Não é a na mesma na coisa. Próxima... Eu também no, acho na, mesma coisa. Manda para o Odair porque ele vai avaliar. Porque, porque Vou ele, ele perdeu a pra jogar. É o que e você empresto. falou. É isso que você falou. Ele perdeu a confiança nessa de vai e volta igual o o. Cara, o Leo a GCLB é uma boa para jogador assim. O cara pega Entendeu? o ritmo, pega é, o... Se, o time que disputa se não tiver de acesso, acesso, né? a série A, é, pega um de série B. Um time que disputa acesso, que tipo pra tá série acesso a Série A. O cara um vai, time... a molecada não quer. E é, é, não é, quer, é. É. aí é. também, é. cara. Tá sacanagem, né, velho? Aí tá de sacanagem. Aí tá uhum. de sacanagem. Eu também acho. Gelson, seu destaque final. É isso, daqui a pouco temos aí a transmissão, Santos e. É, Santos e Fortaleza, Santos e Fortaleza pelas quartas de final da Copinha. A América Mineiro vai vencendo e Ituano por 2 a 0 aqui e o América Mineiro vai se classificando para a semifinal e irá enfrentar o vencedor aí de Santos e Fortaleza. Então é isso, boa noite a todos, esse é meu destaque final. Boa noite a todos do chat, boa noite Vone e Lucas, até boa mais. Deus, de, no, de novo na tela, de novo na tela a nossa arte para o trabalho de logo mais a partir das 21 horas. Na tela ele já está aqui no estúdio. Em breve vocês vão ter aí a companhia de Alex Frutuoso. Estávamos com saudade dele, grande profissional, como eu já falei. Não está conosco por outras questões profissionais. É, não estava sendo possível, mas a gente sente muita falta do Alex aqui na nossa equipe e até consideramos ele aí da nossa equipe também, porque é um cara que sempre agregou muito, sempre trouxe muita coisa boa aqui para o nosso time. E hoje você vai ter a oportunidade de matar a saudade do Alex, ele aqui nessa transmissão Aqui da Copinha. O Alex tem uma linha aí muito do equilíbrio também, eu gosto. Às vezes, é claro, como todo mundo, né? Não, Não tem que de barata, é, é. às vezes se exalta, né? Mas no geral eu o Alex é com... aquele cara também do time que gosta ali do equilíbrio, das análises aí bem ponderadas. Sobre o futebol clube. É, eu, eu, eu gosto muito de trabalhar aí com, com, com o Alex, é um cara gente boa demais, e vamos ter o prazer de voltar a trabalhar hoje. Galera aí, muito obrigado, muito obrigado por ter nos prestigiado, é, dê aí o seu like, coloque, manda aí, dê o um joinha para gente que é muito importante, compartilha com os amigos e daqui a pouco, daqui a meia hora, espero vocês de volta aqui conosco, tá bom? Valeu, um grande abraço a todos. Você ouviu!